Bom dia, despertonautas! Encerrando nossa primeira semana de despertador de 2024 com notícias relevantes, sempre muito relevantes. Hoje conversamos com o Rudahit, nosso sociólogo, cientista político, presidente do Instituto Cultiva, e Gonzalo Vecina, médico sanitarista, fundador da Agência Nacional de Vigilância Sanitária. E os destaques não poderiam ser outros, né, minha gente? duvido duvido que abram de fato uma CPI no CPI para investigar o Padre Júlio se vão abrir CPI se vão entrar na questão da cracolândia veremos mas contra o Padre Júlio o que estão fazendo está virando um verdadeiro tiro no pé com o autor o extremista Rubinho Nunes ex coordenador do MBL hoje vereador pela União Brasil sendo exposto tendo seus gastos expostos nas redes sociais gastos bem estranhos diga-se de passagem vereadores retirando apoio Prefeito de São Paulo ligando para o padre Júlio, presidente Lula manifestando solidariedade ao padre Júlio, sem citar CPI. A repercussão desse pedido de CPI foi gigantesca. Os números de, de redes sociais mostram isso também. O número de apoios foi até quatro vezes maior do que o de críticas ao, a, nessa situação CPI padre Júlio nas redes sociais. E, sinceramente, eu, Rafael, no campo da interpretação mesmo, duvido que abra uma CPI para investigar o Padre Júlio. Os próprios números deixam isso muito claro, gente. Pedido de CPI sequer passou pelo colégio de líderes, precisa de depois de passar pelo colégio de líderes, ainda precisa de 28 votos no plenário para ser aberta. Eles tinham recolhido 22, 22 assinaturas, quatro já tiraram apoio e tendência ainda é que tirem mais, cada vez mais esses apoios. É capaz que essa CPI, que sequer nasceu, realmente nem venha a existir. Mas enfim, a repercussão foi gigantesca. Temos outros assuntos para destacar por aqui, minha gente. Tá chegando o aniversário do 8 de janeiro. Tem declarações fortes do Alexandre de Moraes. Uma delas, diria eu ali, na tentativa de dissuadir novas convocações golpistas para o 8 de janeiro. Ele diz que comemora. Ele, Moraes, diz que quem comemorar o 8 de janeiro pode estar tá cometendo crime. Né? Moraes, Durão, em suas perspectivas. Esperamos um 8 de janeiro tranquilo também, né, minha gente? E bom, muito bom dia para todos. Obrigado por todo o apoio que vocês deixam por aqui nessa nossa quinquagésima, 8... terceira edição do Jornal Despertador. Ana Maria, bom dia. Ana Jacinta, bom dia. Jorge Costa, Rosalie já deixa aqui o apoio dela ao padre Júlio Lancelotti. Esse tipo de apoio que tem repercutido muito na política, nas redes e fez vereadores já retirarem assinaturas dessa CPI diria eu repito que sequer será aberta e se for aberta não vai chegar nem perto do Padre Júlio no campo da investigação o autor é um oportunista né talvez ele force a mão como sempre fez em suas perseguições contra o Padre Júlio mas investigação na Câmara de São Paulo contra o Padre Júlio eu diria que é praticamente impossível nessa altura né? perante a repercussão que ocorreu com o caso Alberto deixa o apoio aqui ao Padre Júlio também e a todos os guerreiros que fizeram L, diz ele, Valdeci, bom dia, bom dia Alberto, Estrela, obrigado pela colaboração, logo cedinha, minha querida, 6h56 da manhã, já com doisão para o nosso jornal, essenciais, minha cara, esse apoio, façam como Estrela, pessoal, ajudem a financiar o jornalismo, porque o jornalismo trabalha para o público, nunca para é, empresas, partidos, e sim para o interesse público, é fundamental uma imprensa livre nesse sentido vocês sabem do que eu estou falando né quem tem visto a grande mídia no último ano sabe em dobro né né galera Helena bom dia não quer crucificação do Padre Júlio Gunter bom dia Renato queridíssimo deixa aqui também sua solidariedade José Kátia, Cecília estrela comemorando gosta do Rodai do Dr Vecina são dois dois Cérebros brasileiros importantíssimos, vou dizer assim, importantíssimo ambos, né? Bom dia, Estrela querida, Simone na área também, bom dia, Marta Mendes, Good Corretora, bom dia, Maria Estrela, já deu bom dia, Simone. Dados os bons dias, gente, deixem as colaborações, como fez a Estrela anteriormente, vamos para o conteúdo propriamente, começando com uma das homenagens ao Padre Júlio, que sem dúvida foi uma das mais importantes, se eu posso dizer. Palavra do presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Aspas, graças a Deus a gente tem figuras como o Padre Júlio na capital de São Paulo, que há muitos e muitos anos dedica a sua vida para tentar dar um pouco de dignidade, respeito e cidadania às pessoas em situação de rua. Quem dedica, que dedica a sua vida a fazer o exemplo a, a seguir o exemplo de Jesus. Seu trabalho e é da Diocese de São Paulo são essenciais para dar Algum amparo a quem mais necessita, escreveu o presidente Lula, sem citar CPI. Né? O próprio pedido de CPI, muito vazio, não apontava fato algum, nem citava o Padre Júlio. A história do Padre Júlio aparece em publicações de desse autor extremista do pedido de CPI, o Rubinho Nunes, que faz proselitismo nas redes sociais. Né? Vamos investigar a máfia da miséria. O que, que é máfia da miséria, cara? As ONGs, que ONGs. Ele botou ONG ali, que sequer é ONG, né? a tal da... A... A crack... Craco resiste. <laughs> Uma das organizações que ele inseriu nesse pedido de CPI, ele, o Rubinho Nunes. Mas que não é uma ONG, é um grupo de militantes que ajuda ali na, na região da Cracolândia, desde a Prefeitura do Fernando Haddad. Enfim, era um pedido de CPI sem pé nem cabeça. O padre Júlio sequer atua por ONGs, ele atua pela igreja. Então, investigá-lo nesse sentido, minha gente, é investigar a igreja. Então, o pessoal quer investigar a igreja, vá lá, né? Mas, sem nenhum tipo de Objeto claro de investigação, claro que se trata de mais uma perseguição contra o padre Júlio. Tudo isso foi exposto, denunciado, né, apontado inúmeras vezes e perante uma repercussão fortíssima, que estamos vendo também no chat. Quatro vereadores de São Paulo já retiraram apoio à CPI que queria investigar o padre Júlio. Quer, ainda mais duvido que terá apoio nesse sentido, porque, repito a análise uma CPI, nesse né? aqui eles estão ainda no campo do pedido de CPI. Tem que passar pelo colégio de líderes e feito isso ainda precisa ir a plenário, plenário da Câmara Municipal de São Paulo, onde precisa também lá de 28 votos favoráveis. O extremista Rubinho Nunes tinha conseguido o apoio de 22 vereadores inicialmente e com toda a repercussão, quatro deles se retiraram, então ele tem agora 18 assinaturas, precisaria de mais 10 votos isso no contexto de cobertura crítica a ele, Rubinho Nunes, para conseguir abrir essa CPI. Eu duvido que ela seja aberta. E se for aberta, não vai, pelo menos no campo da investigação, tocar no Padre Júlio. Pode ficar centrada nas organizações que eles de fato citam, mas, enfim, duvido que, que toque o Padre Júlio. PSDB, minha gente, é o maior... É o partido que mais deu apoio a essa CPI, né? PSDB de São Paulo, junto com o MBL. A gente sabe que boa coisa não dá. Né? PSDB foi o maior fiador dessa empreitada, seguindo por União Brasil e Partido Liberal. Republicanos deu dois votos. Enfim, já estão tirando votos. A Tami, o Tami Miranda foi um dos que, um dos vereadores que retirou seu apoio. Outros deles estão aí na fotinho. Né, Também Miranda do PL, Chechel Tripoli PSDB, Sidney Cruz do Solidariedade, Sandra Tadeu do União Brasil. E os quatro retiraram apoio. Também Miranda chegou a fazer uma live com o Padre Júlio, alegando que não sabia que tinha que a CPI mirava no Padre Júlio. E de fato o pedido de CPI não cita, não cita nem citava o Padre Júlio Lancelotti. Mas se o senhor Tami Miranda entrasse rapidamente nas redes sociais do autor, e não precisa nem entrar, né? eles sabem quem que é, ele se conhece, ele os vereadores. É claro que ele sabia como o coordenador, ex-coordenador do MBL, o extremista Rubinho Nunes, hoje vereador, iria usar esse caso aqui para perseguir o Padre Júlio. Ou seja, Tami Miranda sabia, né? Mas pressionado, retirou o apoio e o caso é que essa CPI não deve avançar na Câmara dos Vereadores de São Paulo. Sabe o que eu gostaria que avançasse, sinceramente, opinião, mas lembrando fatos, investigações contra o pessoal do MBL que, que gasta dinheiro de um jeito muito estranho. Essa aqui é uma matéria antiga, né? Mas que desrespeito em matéria do Intercept Brasil, diz respeito a gastos desse vereador que era do MBL, ele saiu do movimento depois disso e gastou um milhão e 500 mil reais de dinheiro público em emendas para festas e videoconferência. Né? Rubinho Nunes, uma coisa impressionante com essa turma gasta. E ontem saiu outra denúncia aqui, essa de um jornalista independente, gente. Viva a Mídia Independente, o Diego Feijó de Abreu, dando conta de que durante dois anos o vereador extremista Rubinho Nunes do União Brasil gastou dois mil reais mensais com aluguel de equipamentos voltados para videogames. É o sujeito, Rubinho Nunes, que pede CPMI, CPI contra o padre Júlio Lancelotti então, enfim, acabou o autor exposto. Nessa circunstância Fala o que quer, às vezes recebe o que não quer Né minha gente, nesse contexto todo Repito, muito improvável Que avancem com CPI Contra o Padre Júlio pode avançar talvez contra as ONGs, enfim, vamos ver O próprio prefeito de São Paulo Ontem ligou com o Padre Júlio para tranquilizá-lo Sobre CPI, ressaltou um pouco o que eu disse Aqui para vocês, que Não foi, né, eles estão de excesso Ainda o... Inclusive estão cogitando um encontro Ricardo Nunes e Padre Júlio, simbólico na semana que vem, mas. O caso que o, o prefeito de São Paulo, nosso cone, Ricardo Nunes, diz isso, que não tem apoio, tá tranquilo, enfim, vai ficar um pouco nessa circunstância e vou dar sequência aqui, gente, porque a conclusão é essa. Fizeram o que quiseram, tomaram, espero, né? deveriam investigá-lo, inclusive, por aquela, aquela armação realmente que fizeram. Contra o padre Júlio em setembro de 2020, em que o Guto Zacarias se passou por um adolescente de 16 anos, junto com a mãe Falei, no escritório do extremista Rubinho Nunes, para acusar o padre Júlio Lancelotti de pedofilia. Ah, mas não tem provas, não tem provas. Mamãe Falei estava dizendo em entrevistas que o padre Júlio é pedófilo, não sei o quê, no mínimo a calúnia. Está constatada, né? mas o Ministério Público Federal investigou a denúncia, nunca encontrou o tal do adolescente, porque ele tinha sido forjado, segundo do... inventado, né? um perfil fake, inventado pelo Guto Zacarias, segundo dois ex-membros do Movimento Brasil Livre. E o Ministério Público nunca encontrou o tal adolescente, porque ele não existe, arquivou o caso, mas também nunca investigou os líderes do MBL responsáveis por aquela armação caluniosa. Né? Ficou até barato para esse pessoal extremista do MBL. A situação depois de tudo que eles fizeram, né, gente? Mas preciso correr um pouco, porque tá chegando, hoje é dia 5 de janeiro, amanhã, aniversário da invasão do Capitólio nos Estados Unidos, e dia 8, aniversário do 8 de janeiro brasileiro. Né? Moraes tem mandado recados para golpistas da nação. Tem dois vídeos. Eu vou começar por um que eu citei ontem, com aspas, né, entrevista do Moraes ao jornal o Globo. Em que ele comenta o tal plano para sequestrá-lo e prendê-lo e matá-lo. Palavras do Moraes, viu, gente? Foi contestado por políticos bolsonaristas e já traga essa repercussão, mas vou tocar primeiro então o vídeo do Moraes falando sobre o plano né, que eles queriam, de que eles tinham de prendê-lo e até de matá-lo. E na sequência eu ponho o vídeo do Moraes falando sobre quem comemorar o 8 de janeiro comete crime. Vejam aí, e em instante seu retorno. Era num domingo, as forças especiais é, viriam de Goiânia, 100 pessoas, as forças especiais também, é, é um exagero, é, mas viriam, me prenderiam e levariam para Goiânia. Essa era a primeira vertente. A, a segunda era, no meio do caminho para Goiânia, é, se livrariam do corpo. Aí não seria propriamente uma prisão, é, seria é, um homicídio. E a terceira, aí já eram os mais, os mais exaltados, é, defendiam que após o golpe deveria ser preso e enforcado aqui na Praça dos Três Poderes. É, Para sentir o nível é, de agressividade, é, o nível de ódio é, dessas pessoas, é, que não sabem é, diferenciar a pessoa física da instituição, do cargo é, ocupado. Então, realmente, houve houve o é, um planejamento, uma tentativa de planejamento, inclusive com participação da ABIN, é, que monitorava os meus passos é, para quando houvesse necessidade de realizar essa é, prisão. A Abin monitorando o passo do ministro Alexandre de Moraes. Vocês têm noção da gravidade dessa acusação, gente? É claro que são coisas que a gente já suspeitava e tal, mas... Pesado. Políticos bolsonaristas têm dito, ah, não tem provas, né, se vitimizando nas redes sociais. Pff, eles são os maiores promotores intelectuais e políticos do que aconteceu no 8 de janeiro, portanto, fontes nada confiáveis. Uhum. Mas, enfim, as investigações ainda estão correndo. Mesmo depois de um ano, falta né? ir para cima dos autores políticos, os autores intelectuais, só um financiador condenado até agora. E, bom... Isso aí, o tempo do judiciário da polícia é diferente, mas vamos ver se para na situação atual ou não. Aqui eu não consigo adiantar muita coisa. E o, o caso é que em outro vídeo, o ministro Alexandre de Moraes mandou um recado para o. Quem, se... quem cogita meramente comemorar o 8 de janeiro. Aqui eu vou ter que fazer uma jogadinha, gente, porque saiu no SBT Brasil essa entrevista do Moraes na Veja e... Então, tenho um certo receio da live cair caso eu coloque o vídeo, tá? Então vou tocar aqui, de pano de fundo, com uma fotinho do Moraes. Eu acho que vai dar certo, vamos ver. Muito baixinho, né, gente? Deixa eu aumentar aqui. Desculpa aí, galera. Aqui eu tomei no improviso mesmo, tá? Mas vamos lá última, última tentativa. Não deu certo. Será que eu arrisco, gente? Eu vou arriscar, vai. Torçam por mim. Vejam aí o vídeo. Tem da comemorar dia 8, está é, praticando crime, porque está comemorando a tentativa de golpe, é, está instigando uma nova tentativa de golpe. Então seria muito importante que essas pessoas tenham muito cuidado com o que vão fazer. É porque depois vão acusar o Ministério Público, o Poder Judiciário de serem rigorosos demais. É, não se comemora tentativa de golpe. Não se comemora tentativa de derrubar os poderes constituídos. Isso é crime também. Eu fui. Eu vou por aí, parar por aí, gente, realmente, porque eu toquei 30 segundos e eu sei como o SBT Brasil é complicadíssimo. Você publica um vídeo que eles, às vezes, nem, nem é deles nas redes sociais, eles te cobram. Imagina o um que eles mesmo publicaram. Mas estamos de pé na live, enfim, Moraes mandando recado para os golpistas de 8 de janeiro, não se comemora, não se comemora esse ataque golpista. e Bom, temos ainda um fim de semana por diante, né? pelo visto os governadores do Sul e Sudeste não irão para o evento de aniversário do 8 de janeiro, e a gente vai acompanhando essa circunstância. Estou vendo aqui comentário de uma pessoa importante, nosso caro Rudá, que já está entrando no assunto da entrevista. Muito bom, meu caro, e vou chamá-lo imediatamente. Começamos com o Padre Júlio, depois podemos ir para o 8 de Janeiro. Você sabe que a conversa com o Rudá é sempre muito livre, também. Fiquem à vontade para trazer assuntos que vocês quiserem. E bom dia, meu caro Rudá. Obrigado já pela colaboração, meu querido. Tudo bom, como vai? Bom dia. Bom dia a todas, todos. Bom dia. Vou entrar justamente no assunto do padre Júlio, que você já estava comentando, em breve voltamos ao Moraes. De fato, então, não podem retirar assinaturas, tem circunstâncias, né? Isso aqui pode talvez mudar, mas o ponto é que precisaria de 28 votos no plenário, também difícil, né? Se eles tinham 22, tem quatro dizendo que quatro vereadores dizendo que não vão apoiar isso. Difícil que, é. que abram, né, rodar uma, uma CPI não, dessa, não é até porque a repercussão foi gigantesca nas redes sociais, é, na política. É, na né? verdade é o seguinte, vamos articular um pouquinho. Primeiro que parece que eu não vi, eu ouvi agora na Globo News que o regimento interno da Câmara impede, depois que se apresenta formalmente a propositura e ela é acolhida, se retirar é, o okay, que Então o pessoal, tá, os quatro vereadores, na verdade dizem que são seis, né? Dois ainda vão apresentar o que eles podem é retirar o apoio, mas não podem retirar a assinatura. Isso significa que vai correr o trâmite normal. Não é? Agora, o que é, TAMI e outros vereadores que retiraram o apoio estão dizendo é que eles foram ludibriados pelo rapaz do MBL. Se isso é verdade, houve quebra de decoro parlamentar. Então, é, é possível. Que se faça uma manifestação pública na frente da Câmara para levá-lo para a comissão de ética e abrir um processo, porque ele quebra a confiança do, de quem ele representa, não é? Ou seja, ele, ele criou uma molecagem, se isso é verdade, para poder passar uma CPI que não vai prosperar, mas que catapulta o nome dele, não é? Aliás, isso que é importante, a extrema-direita no Brasil está se preparando é, para as eleições municipais com muito mais pujança do que o campo progressista, como já vem acontecendo há algum tempo. Por isso que eu falo que ficar comemorando 8 de janeiro é um tiro no pé, porque coloca justamente uma data dos fascistas em tela. E isso mobiliza a base deles, né? Então, não é só o padre Júlio Lancelotti que está sendo atacado, é o jornalista Breno Altman, pela extrema direita. Então, assim, não é. E é tudo coordenado. Tudo coordenado. Né? É, então, assim, é importante a gente ter clareza que eles estão avançando o sinal com esses métodos e expedientes bem questionáveis para poder aparecer no cenário e com isso se reeleger ou eleger quem eles apoiam, né? Muito bom. É, aliás, sobre o Breno Altman, tem um abaixo-assinado né, em solidariedade a ele. Eu vou entrar em mais detalhes um pouco mais para o final eu... do programa. Rafael, eu acho importante, mas veja só, hum, esse é... negócio de edição online, é meio relativo, pública né? de câmara de deputados, de, de senador, isso é um diversionismo, né? Ou seja, ao invés de você ir para o foco e para o pau, ir para a rua... É, fazer pressão sobre vereador, sobre parlamentar, aí fica a competição online, é militância de, da poltrona, né? Eu acho que está na hora da gente parar com essas brincadeiras. Ter hoje mesmo, num grupo que eu faço parte, uma pessoa falou: "Ah, estamos perdendo por 80 votos na, na consulta popular, não sei do que". Eu falei: "Você acha mesmo que um parlamentar vota em cima de consulta?" Ele vota em cima da, da base eleitoral, principalmente prefeito da base eleitoral dele, o que, que eles estão pensando e de quem o financia. Alguém já viu alguma vez mudar a voto por causa de petição? Olha o caso do menino do M MBL. Ele está perdendo apoio por causa de pressão real. Não é petição online. Então, o ca... sabe o que é ajudar o Breno? Todo mundo começa a dar apoio nas lives dele, né, do Opera Mundi. É assim que você dá apoio. Entende? Começa a jogar e, se for possível, até cria uma manifestação. O Breno está lançando livro, está fazendo manifestação pública. É no corpo a corpo que a gente ainda continua tendo ser humano. Né? A, a, a inteligência artificial ainda não substituiu a gente. Você veja que a gente ganhou uma parada sobre o novo Fundeb contra Tabata Amaral. É, é contra é, todos pela educação, fundações empresariais da educação, o Rodrigo Maia, todo mundo contra e passou feito trator. Por quê? Porque várias organizações, como o CNTE, tal, e a liderança é, é, do, do Daniel Cara né, é, acabou atropelando, numa relação direta com os parlamentares, a votação. Então, a gente tem que entender o que é política. Política não é petição online, esqueçam isso. É, vocês estão dando até dados pessoais das redes sociais aí para trabalhar algoritmo. É, não são essas consultas populares de parlamento. Isso é bobagem. Isso aí é só para criar agitação. A decisão se dá pela pressão direta do eleitor. Então nós temos que fazer ações concretas em relação a, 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 ao padre Júlio Lancelotti, ao Breno Altman, nós temos que para cima, gente, inclusive começar a, a abrir ações contra esses agitadores que ficam maculando a imagem de gente extremamente correta né? é, e moralmente assentada, né? assim, é, reconhecida. Né? Estou de acordo. Eu mostro no ponto de vista informativo, porque é o que tem. Né? Assim, no campo da notícia, eu dou a notícia, basicamente. Se fosse uma manifestação, eu daria. Mas eu vou te falar que eu perdi muita fé em, em, é, nesse tipo de abaixo-assinado e tudo mais. Anos atrás, eu lembro uma pauta, uma sugestão, sugestão legislativa que chegou ao Senado. Eu não lembro se era pela legalização da cannabis medicinal ou, da, ou total mas enfim, rodar dezenas e dezenas de milhares de apoios, chegou a virar ideia legislativa e morre é impressionante como essas campanhas de fato encontram ah, limites sim, assim é pior, na política, muito muito pesados sempre é. foi assim eu, fui, eu assessorei a Assembleia Nacional Constituinte né em 87 e eu posso te garantir um dado a emenda de iniciativa popular que teve maior coleta de assinaturas foi pela reforma agrária 1 milhão e 400 mil assinaturas. Você se lembra de ter passado a reforma agrária na Constituinte? Não passou. A, a, se quer fazer lobby pressão, não é através de abaixo assinado. Abaixo assinado você pode usar para começar a mobilizar a base, mas não acredite que isso vai mudar voto de parlamentar. Ainda mais parlamentar bancado por, por federação de empresários. Aí não. Ou organizações empresariais, não é aí que, que mora o perigo, entendeu? Então a gente precisa ter um pouco voltar a ser mais é, maduro na política, mais inteligente, com mais malícia, ent entender como que é o jogo e não ficar nessa ansiedade de rede social que pouco funciona. E diante do caso mesmo, Rodai, já vou mudar de assunto na sequência. Qual que foi a sua avaliação, assim, como? Que tá Virando uma espécie de tiro no pé, né? Queriam expor, investigar o padre Júlio, tá acabando exposto o autor, até porque é um extremista pútrido, né? História da armação em 2020 contra o padre Júlio, com o culto Zacarias passando para o um menor, esses gastos, mais de um milhão de reais com, com emendas para festas e videoconferências, outros gastos aqui para material de videogame, né? Uma placa de vídeo, de quatro mil reais gasto pelo sujeito que pediu a CPI do Padre Júlio dois pontos aí como que você qual que foi o seu balanço final da história será que eles olharam mais métricas de redes sociais sem encontrar um fundamento político em si e não passou da hora da gente, da gente investigar essa turma do MBL Rudak que, que o Ministério exatamente. os ministérios públicos tanto resistem cara impressionante é, exatamente tem tem isso, tem uns lobbies cara. estranhos aí né mas bom como respirar. você vê? Aqui, ó, nós temos algumas publicações, é, eu vou mostrar uma da PUC de Minas Gerais é, que revelam. Eu vou pegar o artigo é, da autora, também muito conhecida no nosso meio acadêmico, que trata especificamente. Aqui está. Não sei se vai dar para aparecer o nome dela, que é a Kátia Bádio. Ela, o, o, o artigo é Conexões ultraliberais na América nas Américas, o think tank norte-americano Atlas Network e suas uhum. vinculações com organiza, organizações latino-americanas. Ela faz um rastreamento e mostra como que os Estados Unidos investiram no MBL. Ela mostra porque quando entra dinheiro de fora. Ele é, é, é rastreado pelo Banco Central. Não tem como você colocar dinheiro, a não ser que você coloque numa mala, entre é, de maneira ilegal, tal. mas se entra de maneira legal, e o Atlas Network colocou dinheiro para jovens e tal, e para o MBL, ele tem que pegar. Tem que pegar isso daí. Está na hora mesmo. O que eu acho do ponto de vista político, né, com mais de 40 anos nessa área, não é só como. Como analista, eu, eu, eu fui dirigente do PT, fui dirigente da Associação Brasileira de Reforma Agrária, bom, não precisa falar, fui do governo Erundina e tal. Com mais de 40 anos nessa, nessa área, eu posso te dizer que se esse rapazinho continuar do jeito que ele está, ele está reeleito. Porque, em primeiro lugar, candidato a vereador, ele não precisa de uma quantidade de votos assim tão gigantesca como o cargo majoritário. Se, e aí você tem, durante a eleição, você tem um mar de candidatos. E, e, e o que faz você sobressair faz com que até um eleitor desavisado fala não, esse cara tá todo mundo falando dele. Porque no Brasil nós temos várias pesquisas, inclusive a Unicamp faz uma muito importante todo ano de eleição é, federal, e essa série de pesquisas sobre o perfil do eleitor revela mais ou menos o seguinte, é, eleitor brasileiro, infelizmente, a maioria só vota em quem está na visão dele eleito, quem está forte. É uma ideia de que você votar em quem está lá embaixo é jogar o voto fora. Já que você tem que votar, vota em quem você vai ganhar. É uma visão infantil, mas é o que acontece no Brasil. Então, se você sobressai nesse período pré-eleitoral e na eleição, você. Na última hora o cara não sabe em quem votar, fala em quem eu voto. E aí se, fa... se crava: ah, voto então o cara, ele tá forte pra caramba. E crava ali. Se você já tem uma tendência de direita, extrema-direita, entendeu? Você canaliza os votos naquela pessoa. Então esse rapazinho não tá fazendo isso à toa. Não é? Você vê que a resposta dele é lamento que os vereadores estejam retirando é um, de, é um direito deles, mas isso não vai impedir a CPI. Então assim ele está jogando até o último segundo, mesmo que caia no plenário, ele, ele se cair no plenário já imaginou o que ele vai fazer na base dele, né? A, a esquerda faz lobby que é isso que ele está falando, né? Nós temos, não temos tanta força como eles, vão votar na nossa bancada e tal. Isso é campanha, gente. É igual o, Bolsonaro, o Eduardo Bolsonaro com aquela bobo, bobagem lá da, da emenda à LDO. É a mesma coisa. Entende? É, o, o, a, a grande questão aqui é alimentar a base eleitoral, porque eles já estão em campanha. Agora, o problema é o nosso campo, o campo democrático, antifascista, que aí envolve, inclusive, conservadores, né? O campo democrático é o campo que acredita na disputa e que não usa de subterfúgios como esse, de lavagem cerebral, ameaça de violência, violência contra o opositor. E esse campo aqui está fazendo o quê? Quais são os nomes? Quais são as jogadas? É tudo de bastidor. Não tem uma jogada pública como essa. Então, nós invertemos completamente o jogo na história do Brasil. Quer dizer. É, o campo democrático que pautava a disputa política é, nas duas últimas décadas do século XX nessas duas primeiras décadas do século XXI fica fazendo campanha de bastidor é, ou militância da poltrona nós regredimos e muito de cara eleições municipais, realmente isso esse tipo de estratégia, ainda mais para cargo de vereador, né? todos vão disputar a reeleição. Cara, um acende, outro não vai, enfim. Mas esse tipo de estratégia acaba pesando mesmo. Desculpa, eu te... é que eu ouvi aqui a Valéria falando de demonstração de força da Igreja Católica. Deixa eu te falar uma coisa: não é verdade, Valéria? Não é verdade que é demonstração de força da Igreja Católica. Vou te falar um negócio. O, o padre de esquerda mais importante da cidade de São Paulo não é o Júlio Lancelotti, é o padre Paulo Bezerra, de Itaquera, conhecidíssimo por toda a esquerda, movimentos sociais e tal. Você não vê o nome dele com a mesma projeção que o Júlio Lancelotti. Então, vamos entender direito também, Eu não estou dizendo que o, o padre Júlio Lancelotti faz... É, marketing pessoal. Não é isso. É que ele está no centro da visibilidade da grande imprensa. Então, não foi só a Igreja Católica, pelo contrário, que mobilizou. Né? É, você vê um monte de padre que também aparece muito pelo centro, pela direita, que aliás as redes sociais estão crucificando todos eles, né? que não estão dando apoio para o padre Júlio Lancelotti. Cê, cê, você vê que eles não se mobilizaram. Você não está vendo um monte de bispos se mobilizando, não é a igreja, agora o Papa, né? mas o Papa tem uma posição que é minoritária na Igreja Católica. O que aconteceu foi que nas redes sociais o pessoal se mobilizou, toda a esquerda, movimentos sociais que conhecem o trabalho, gente que tem uma posição em relação à caridade, né? volta a dizer: caritas não é dar só para quem precisa. É você não querer mais do que você precisa para você. Cáritas é você doar aquilo que não tem, que é excesso. E não é só para quem precisa. Claro que se tem gente que precisa, melhor para eles. Né? Então é uma filosofia de vida. Não é? pessoal que pensa assim está apoiando o João Celotti e muita gente, inclusive, falando: É, se Jesus Cristo aparecesse agora, a gente já sabe o que ia acontecer com ele. Né? Muita gente escrevendo isso nas redes sociais. Não é o poder da igreja católica, não. Pode ter certeza, não tem nada a ver. É, eu vi mais atuação de influenciadores também, de fato, tirando políticos né, com representação no Congresso. É, você citou o aspecto eleitoral por trás dessa jogada do extremista Rubinho Nunes. Vou entrar um pouquinho nas eleições, porque tem uns números aqui é. que chamaram um pouco minha, minha atenção aqui nessa última pesquisa. Vou falar de São Paulo, né, gente? Que é um pouco o foco do debate. Já está nacionalizada a disputa aqui. Mas o mero fato da gente estar tá falando do padre Júlio já é prova viva disso. Né, Boulos liderando a corrida, mas. Eu queria uma avaliação sua, Rudá, o que, que acontece? né? Tá aqui o Boulos com 29%. Deixa eu abrir essa imagem de uma nova guia para ficar melhor. Boulos com 29%. Né? Se fossem os candidatos, em quem você votaria para prefeito? Boulos aparece ali com quase 30%, 29,5%. Ricardo Nunes, nosso prefeito paulistano, 18%. Ricardo Salles, 17%. Tabata Amaral, 6,2%. Kim Kataguiri, o extremista do União Brasil, 5,3, aliás, o Ricardo Salles é outro extremista, né? O Nunes é que ele vai não vai? Marco Vignoli do PSDB, 0,8. Aliás, que situação do PSDB, hein? Meu Deus. Maria Helena, 0,6. Branco nulo, 8. Não sabe, 14. Tem um grande número de não sei e não, não vou responder, né? Não respondi, não quero responder. Mas se a gente, assim, numa conta até simples, pegar o Boulos, já uma candidatura relativamente unificada, né? Talvez consiga uns votos ali da Tabata Amaral, do Ricardo Nunes. Mas se une Ricardo Nunes com Ricardo Sales ou Ricardo e um Kim Kataguiri num segundo turno, fica uma eleição muito disputada, né, Rudá? Como é que você viu essa pesquisa, meu é, caro, é, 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 em primeiro, sua perspectiva? É, a soma é, dos, dos, daqueles que dizem ter intenção de voto no Ricardo Nunes, Ricardo Sales e no Kim Kataguiri dá mais de 40%. É, então. e, e as projeções de segundo turno, embora depois, se você quiser, eu posso explicar tecnicamente. Não é uma pesquisa válida você, antes do primeiro turno, perguntar em quem você votaria no segundo turno. É, de qualquer maneira, né? ela, de uma certa maneira, eu acho que a Atlas fez isso, bate com isso que a gente está falando. É, indo para o segundo turno, o, o Ricardo Nunes poderia ter, ou alguém da extrema-direita, poderia ter 3 a 4% de votos acima do Boulos, que iria para 36%, se não me engano, de intenção de voto. Ou seja, teria empate técnico. Né? Então, se no primeiro turno a situação não está ruim, é, a primeira questão é que você vê que os candidatos de esquerda não aparecem. Né? É, quando o PT se une com o PSOL em São Paulo, dá uma olhada no, no peso. Mas por que está que essa situação? É porque, historicamente, São Paulo tem um eleitorado dividido entre direita e esquerda. Por exemplo, zona norte da cidade de São Paulo é janista. Todo mundo que atua na política sabe disso, é janista. É gente conservador, não é de extrema direita, mas é muito conservador. E não é gente rica. A Zona Oeste, uma parte muito grande da Zona Oeste é de direita, com exceção de uma outra localidade e território inovador, de juventude né? parte de Pinheiros, parte... Bom, é... a região Oeste vota com, a... com a direita já a zona leste e a zona sul, onde tem os principais movimentos sociais de São Paulo, vota tendencialmente nos progressistas. Então, há uma tese de um, eu não me lembro agora o nome na USP, que mostra que o, a cidade de São Paulo é um balanço meio desregulado. É por isso que você tem Jânio Quadros depois Elundina. né? Você tem Maluf logo depois você tem, sei lá, Marta Suplicy. E você tem Kassab, você fica o tempo inteiro é, fazendo essa, esse vai e vem. E há uma chance real do Bolos é, vencer essa eleição, isso muda totalmente o cenário, porque o Boulos é considerado por muitos do PT como o futuro Lula. Ele teria um, um perfil muito próximo, inclusive, do jeito de conduzir a política, do jeito de construir um discurso público. E dá origem, né? embora ele seja de classe média, média-alta, os pais eram, são médicos da USP, reconhecidos tal, tal, né? ele mesmo tem, tem pós-graduação em psicologia, tem uma formação forte né? é, e veio do PCB. Né? É, o Boulos tem uma origem no movimento social mais importante de São Paulo que é o movimento de habitação, que é o MTST. Não é? Então, assim... É, é... Isso pode mudar muito a configuração em São Paulo, por isso que os irmãos Tato, é, que dirigem o PT de São Paulo, estão tão desesperados porque o PT hoje tem oito vereadores em São Paulo, dois são Tato, da família Tato, e o PSOL tem seis. Com uma candidatura super forte do Boulos, ele pode inverter essa jogada e muda a conjuntura política da cidade de São Paulo e talvez do Estado. Então, é, é uma... Isso mostra como que quando a esquerda se une, não é? É, ela divide o eleitorado da cidade de São Paulo. E é isso que nós estamos vendo com essa pesquisa. É muito cedo ainda, tem muita água que vai rolar ainda por baixo da ponte, mas ela dá o desenho dessa divisão que eu tô falando não é? e das tensões que eu tentei mostrar aqui, internas do, da, da esquerda. Né? Você vê que, fora o Boulos, que está sendo apoiado pelo PT. Você não tem nenhuma candidatura de esquerda que apareça aí como na divisão da direita e extrema direita né, em termos de candidatos, né? Agora, eu acho que o Salles ele ainda é, ele ainda surfa naquela dúvida do governador e do bolsonarismo apoiar ou não apoiar o Nunes, né? Como eles decidiram a cúpula apoiar o Nunes, pode ser que isso mude nos próximos meses, né? A hora que chegar essa notícia lá para a base fascista, que é muito articulada. Né? Muito bom, muito bom. É, tem muita água ainda, mas se de um lado tem a né, esperança do primeiro prefeito de São Paulo, do PSOL, se eleger esse ano, de outro, a gente está vendo que vai ser é, um cenário eleitoral interessante. Vocês engano, base. Se eu não me engano, o PSOL só tem quatro prefeitos no Brasil inteiro. Eu sei de Belém, olha nem é, sei as outras dois, duas cidades pequenas. Então, então você imagina um impacto, um impacto que seria a eleição do Bolos, a mudança no PSOL. Não é? Só a candidatura do Bolos no PSOL já fez com que várias correntes minoritárias saíssem do PSOL. É, a corrente puxada pelo filho do Plínio de Arruda Sampaio, o Plininho, um grande nome, inclusive um grande economista. É uma corrente do, do, do Nildo, é professor universitário lá de Santa hum, Catarina, Nildo Ori, a Ritz. corrente dele também saiu do PSOL. Então, já está tendo uma mudança no cenário, inclusive do PSOL. Né? O grande nome do PSOL, que coordena o PSOL, é o Ivan Valente, deputado federal. Né? Não é o Boulos, nem a Herodina, é o Ivan Valente. Você vê que o cara é tão esperto que ele nem aparece muito, né? <laughs> Não, é, o cara que, aqui ele aparece bastante, se eu posso dizer, mas de é. fato ele é muito de bastidores. E encontrei ele numa manifestação uma vez, saiu dirigindo não, um carro popular, humilde. É. É, o deputado Ivan é muito. É, ele, muito, e muito... A são gente histórica, de, de luta social, é. foram do PT e tal, né? Então, assim, só A tô falando perseguiu, uma... né? Com certeza mas... que não é sacanagem, é assim, que o cara sabe como fazer política, né? sim Rodar temos já pouquinho tempo porque já estou com o nosso querido Dr Olá. Gonzalo mostrei dois vídeos do Moraes né esse aqui em que ele comenta o plano a BIM monitorando Moraes quem está dizendo isso agora não é o Marcos do Mal é o próprio Alexandre de Moraes uma fala forte e nesse outro aqui ele faz eu entendi um pouco uma estratégia ali que o Moraes já tinha apresentado de cara ao 7 de setembro. né? Ali foi uma operação contra os empresários, deixando claro que quem financiar intuitos golpistas naquele 7 de setembro de 2021, se eu não me engano, né, seria investigado e tudo mais. Não, não tivemos grandes coisas no, no 7 de setembro daquela ocasião, depois veio o 8 de janeiro. O Moraes fez algo nessa linha, porque agora diz, né, quem comemorar o 8 de janeiro está cometendo crime. Como é que você vê essas falas do Moraes ontem? Teve reação na base bolsonarista, né? Dizendo que o que ele disse sobre o plano de matá-lo, de prendê-lo e matá-lo, era mentira. Sendo que, pelo menos, na prisão, a gente sabe, né? Tinha a ordem falsa colocada no, no sistema do judiciário, em tese pela Carla Zambelli, enfim, tem elementos por trás do que Moraes disse. A novidade ali foi a história do, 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 do assassinato. Bem pesado, inclusive, a declaração, né, meu caro? Olha, eu ainda não entendi porque que o ministro Alexandre de Moraes eh, jogou a público eh, luz sobre esse assunto, né? Porque a Polícia Federal já confirmou que já sabia disso. Né? E, que, e, assim, a, a entrevista né, do, do coordenador da Polícia Federal, né, do, eh, do delegado, era, era muito interessante, porque ele parecia meio surpreso. Assim. O jeito dele era um pouco incômodo dele falar. É agora tanto que ele falou a frase. Agora o ministro Alexandre de Moraes decidiu é, publicizar essa informação, mas a gente já tinha, né? E, e já tá. Ou seja, a Polícia Federal estava reclusa fazendo a investigação para tentar localizar. Os autores, se havia mesmo alguma articulação nesse sentido, se era só uma bravata, tanto que ele, tanto que ele foi obrigado logo em seguida a falar: Nós não podemos é, partir do princípio que era bravata. É tão grave uma ameaça dessa que nós temos que levar a sério é, e investigar. Ou seja, não entendi muito bem por que o Alexandre de Moraes deu vazão a isso. É, não, eu, eu acho que eles estão percebendo. Que a extrema-direita, e ainda por cima, com a proximidade de 8 de janeiro, ela está começando a se movimentar de novo. É, a gente acabou de. Você está vendo que a nossa pauta sempre gira em torno deles, né? é, Hoje mesmo, agora é cedo, né? Então, eu, eu tenho a impressão que o Alexandre de Moraes, já vendo a proximidade do 8 de janeiro, e vendo. Eles devem ter alguma informação. Né? E vendo como eles estão se movimentando para voltar a articular a sua base. E sendo uma campanha eleitoral um momento adequado para fazer agitação política, né? porque é uma data de agitação política mesmo, né? é, eu acho que ele está tentando relembrar é, emocionalmente a todos nós o que, que é o risco do bolsonarismo. Eu acho que é um pouco isso. Você vê que também é, o ministro Barroso. Ele voltou a falar do bolsonarismo, né? Porque naquele dia que ele falou, derrotamos o bolsonarismo, acho que no encontro da União, do movimento estudantil, que os bolsonaristas falaram isso é um absurdo, não sei o que tal. Ele deu uma pequena recuada. Agora você vê que se alinha com o discurso do Alexandre de Moraes. E com a entrada do Flávio Dino, nós sabemos que eles vão para cima. Então, eu, eu, eu não entendi muito bem, mas eu estou fazendo uma interpretação meio livre do que, que pode estar tá ocorrendo. É, no STF preocupados com essas efemérides por isso eu volto a dizer acho uma bobagem o campo democrático tentar roubar essa data do fascismo essa data de 8 de Janeiro é dos fascistas eles colocaram 10 mil pessoas em Brasília gente e nós não desbaratamos isso e nós não colocamos ninguém na rua contra eles né assim nós nunca tivemos do ponto de vista sociológico, um período de tanto refluxo de luta por direitos e de democracia, luta mesmo social, coletiva, como agora, nesse período. Então, é bom a gente ter uma leitura mais real, realista. E se a gente vai fazer alguma manifestação, não é 8 de janeiro. Tem que ser naquele dia lá que a gente prendeu todo mundo. É, tem que ser alguma data que é nossa. E não deles. Né? Foi um é, dia depois, é... né? Seria o 9 de janeiro. É, então, aquele que saiu, né, todo mundo de mão dada lá para o STF. Então, tem que ser alguma data que não tem como é, fazer disputa, porque aquela data é da democracia, aquela data é, é do, dos poderes republicanos. Entende? Agora, a gente escolhe uma data deles, que, quais, quais as imagens que vão aparecer. E as imagens que vão aparecer sobre o 8 de janeiro vão alimentar mesmo uma, uma revolta da população brasileira ou vai alimentar. Aqueles que se acham perseguidos pela ditadura do STF e tal. Eu acho um erro. Um erro. Para quem estuda fascismo, para quem estuda nazismo, é, sabe que esses, essas datas são definidas como datas marco. Entende? Você vê, aquela história lá de Columbine é uma senha todo ano para ter ataque à escola. E mesmo tendo toda a ação da polícia. Essa é a data dele, gente. A gente não tem que ficar enaltecendo data de fascista. Não, não pode. Terrorismo no Brasil. É bom, de qualquer forma vai acontecer, né? E a gente vai cobrir por aqui certamente já. Até estou movendo pauzinhos para ver como eu vou fazer essa cobertura. Como você vê a ausência dos governadores do Sul e Sudeste? Buda? Será que é. é... Qual que foi a sua avaliação disso? É, é só demonstração de força e tentar abalar a legitimidade do, da decisão do governo federal. De novo, é um erro do 8 de janeiro. Você abre espaço para esse pessoal aparecer. Eles não são atores de nada, mas eles aparecem pelo não. Né? É, acho que vai ser bem difícil. não é? é e, e aí o problema é: o governo joga tudo em. Em Brasília, se nós tivermos duas, três manifestações, mesmo que não sejam muito grandes, no Rio de Janeiro, São Paulo e outra capital, nós estamos ferrados. Nós estamos ferrados. Porque uma vai ser uma manifestação mais oficial e as outras vão falar que foram espontâneas. Né? Assim, eu, eu eu realmente torço é, para que não aconteça nada. Né? Assim, não tenha manifestação nenhuma. Tudo seja bem chulezinha. Né? Porque eu não vejo comoção. No nosso campo. Gente falando, vou pegar ônibus, estou indo para Brasília, não vou sair com não sei o que. Não estou vendo mobilização. Tem, é uma coisa de cúpula. Né? É, agora, se qualquer coisinha no campo bolsonarista acontecer, vai ser manchete, inclusive com você. Né? É, nós, por exemplo, no Instituto Cultiva, não vamos cobrir 8 de janeiro. Nós vamos fazer análise do que aconteceu no, nos dias seguintes mas nos dias nós não vamos cobrir, não tem sentido é, não eu tem não sentido. vou ter um repórter lá, mas alguns espertonautas possivelmente falou, pegar imagens é, a gente, é, ter é, a a gente nem tem repórter é, a gente ia mandar a Bruna lá para Cracolândia hoje, é. só que tiveram uns problemas de organização e tal, talvez fique para parte da tarde, e nesse sentido não, talvez segunda-feira a gente então, tenha sendo muito claro com você, nós não achamos que seja algo importante, porque hoje a gente faz uma baita cobertura nós não somos um, um canal de notícia, né? nós somos de análise, né? é, e mesmo assim a gente acha que é um tiro no pé. Então, assim, é melhor a gente analisar o que aconteceu do que dar palanque para Bode. Né? Eu acho que assim. Eu acho que é muito respeitável, é respeitado, preocupante, respeitado. Muito, preocupante, muito preocupante. É muito grave, né, cara? Eu achei isso. É porque eu acho que é uma forma de interpretar. Por que, que o Barroso e agora o Alexandre de Moraes vêm com essas questões à tona, no caso do Moraes, mais forte, né? Imagina querer enforcar o ministro. Cara, isso é de uma petulância. É muito parecido com o que estão fazendo com o Júlio Lancelotti. Né? Ter a coragem de falar que ele está desviando dinheiro, sei lá o quê, através da caridade, cara, isso, isso é passar. É, daqueles limites do razoável é, é tentar empurrar aquilo que é razoável atacar para algo mais indecente e imoral, né? Aquela janela de Overton, né? é Isso que se chama. Eu sempre confundo. Que é, a janela de Overton é um conceito que se usa para falar sobre os limites daquilo que é considerado razoável, moralmente razoável em termos de crítica, de ataque. Né? Esse pessoal bolsonarista eles sempre estão tentando aumentar a janela e essa do Silvio Lancelotti, do Júlio Lancelotti é, um, é uma loucura é uma loucura e, e aí falar de enforcar sequestrar e enforcar o um ministro do STF aí assim, é coisa de trampismo né assim é uma coisa de gente que usa é, aquele negócio do, com chifre na cabeça lá né como lá nos Estados Unidos né assim, é uma é coisa de doido é coisa de doido e o pessoal acha que isso é normal né Aliás, amanhã, 6 de janeiro, aniversário do Capitólio. As datas próximas de fato chamam a atenção. E bom, hoje à tarde eu vou preparar essa cobertura, né? O que faremos na segunda-feira? O que eu posso garantir é que suas palavras serão levadas em conta, escudar? Isso eu garanto 100%. Né? Aliás, eu sempre faço isso. Eu escuto os especialistas, ainda mais no momento, com a extrema-direita tão exaltada e sendo tão perigosa, eu sempre escuto especialistas antes de preparar nossas... Atuações jornalísticas por aqui, então isso eu garanto para você e para vocês. É, é a e... mesma história, é a mesma história, eu, eu, é a última coisa, juro por Deus que eu falo. Tranquilha. É a mesma história de não se publicar é, é, nomes de adolescentes Os atiradores ameaça-escola. Ameaça é para não criar onda, entendeu? Tem um nome em inglês que eu esqueço, mas é essa coisa da mimetizar. Você é. vê alguém aparecendo e você também quer aparecer pelo mal, né? É, o texto liderado pelo Daniel Cara, é, coordenado pelo MEC, ele foi o coordenador técnico, a coordenação política foi do MEC, sobre ataque às escolas né, brasileiras, começa com esse conceito. O que está certo é que se gera uma onda cada vez que você dá publicidade ao ataque, principalmente aos nomes de quem ataca atacou. Aqueles é ninguém que quer aparecer também na fita. Né? É, nós ficamos muito preocupados com isso. É assim mesmo. E aí, o meu ponto é: de, de, de cara ao jornalismo, vai ter um evento com todas as autoridades da República. Eu vou ter que mostrar alguma coisa, né? não tem nem como, senão eu seria esconder a notícia também. Mas, enfim, né? a imprensa alternativa vai se contemplando também. Né? Eu estou focando um pouco mais no informativo nesse ano. Quero voltar a fazer exclusivas, da né? a ideia da Bruna na Cracolândia, mas nossa mão de obra também é escassa né? e está aqui. Vai explodir. Obrigado, meu querido. Vamos ver amanhã como é que fica nos Estados Unidos. E segunda-feira, é o dia 8. Muito bom, muito boa entrevista é sempre, meu caro. Tudo bom, tudo de bom. Obrigadão, obrigadão. E já pedindo desculpas para o nosso querido doutor Gonzalo. Meu caro, desculpa pelo atraso. Meio bagunçado aqui. Eu dei aquela atrasada, mas sempre importante conversar com o nosso querido doutor Gonzalo. Quanto tempo, hein? Bom ano, bom 2024, cara. Bom, bom dia para você, Rafa. Bom dia para os nossos internautas. É um imenso prazer estar aqui de volta com vocês. Muito obrigado pelo convite. É, a gente que agradece, meu querido. E, pessoal, deixe uns apoios se a gente está precisando, né? Estamos com uma audiência muito boa, mas acabamos com sete apenas de arrecadação. Ajudem, galera, que seguiremos firmes e fortes aqui produzindo jornalismo. Fazendo coberturas exclusivas, é um 2024 que promete muito e precisamos de uma imprensa livre, né, meu caro doutor Gonzalo? Entrando já no campo da entrevista: vacina contra a Covid-19 para crianças, incorporado no calendário nacional de vacinação, e aí, né. Normal, né, doutor Gonzalo? Uma coisa que o senhor mesmo previu ao longo da, dos momentos mais graves da pandemia e tudo mais, que isso seria incorporado, que, que bom que tem vacinas para crianças. O que chama atenção também é, são as investidas da extrema-direita. Voltamos ao papo da extrema-direita. Você tem, por exemplo, um post da Regina Duarte no Instagram dizendo que com isso nossas crianças não têm segurança. Eles dizem, né, Dr. Gonzalo, que não passou por testes, é mentira, obviamente, não tem nenhum tipo de problema especial relacionado à criança. Como é que é essa história da vacina nas crianças? Eu, eu pergunto isso para desmentir, né, porque nosso despertonauta certamente tem um primo, um amigo que diz isso. E até para municiar a nossa audiência da verdade, né, perante tanto bombardeio da mentira. Bom, primeiro vamos por partes, né. Sem dúvida nenhuma, é, nós temos um compromisso com a manutenção e com o aprimoramento da nossa muito frágil democracia. Então, é, ouvir uma pessoa como Rudá fazer as, as interpretações desse momento, né? é, o fato de 8 de janeiro ser uma data que está incorporada mais no calendário dos fascistas do que. Naqueles que querem manter uma democracia, é uma, uma contribuição interessante na qual a gente tem que pensar. A questão da vacina, é, as pessoas. É. Tem do, dois grandes problemas que nós temos que entender. Primeiro, a Covid-19 foi uma pandemia desastrosa, é, que ninguém esperava que tivesse o tamanho que teve, e, e, e nós às vezes esquecemos, né? então há duas três semanas aí aconteceu é, da gente lembrar o fato de que estávamos batendo um recorde de mortes por é, é, pela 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 pela, pelo, pela doença aí da da, da, do, da dengue, né? A dengue bateu um recorde, mais de 1.100 mortos e tal. Mais de 1.100 mortos em um ano de, de surto, de, de, de dengue. Nós tivemos, nos dias mais terríveis da Covid-19, 4 mil mortos, 4 mil mortos. Nós tivemos, no total, contra os mil e tantos da, da dengue, que são um desastre, não há dúvida nenhuma disso. Nós tivemos 708 mil mortos, uma, oficiais, porque certamente nós tivemos algo em torno de 300 mil mortos não contabilizados. Entraram como algum tipo de síndrome respiratória aguda grave, mas certamente elas foram provocadas pela Covid-19. Então, primeiro nós temos que entender a magnitude do que foi isso, não esquecer da magnitude do que foi isso. Não esquecer da magnitude do que foi o desastre de 8 de janeiro. E é por isso que a gente fica nessa confusão. Eles conseguiram mobilizar a gente e levaram para Brasília com um dinheiro pago por empresários de, do Brasil inteiro né, e fizeram o que fizeram no dia 8 de janeiro. É por isso que existe essa, essa dubiedade em relação à, à democracia 8 de janeiro. Agora... A, a pandemia foi um negócio fantástico, terrível, e nós não podemos esquecer, principalmente porque as causas da pandemia são a nossa ação sobre a Terra, sobre o nosso mundo, que deram origem a, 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 a essa mudança do comportamento do vírus SARS-CoV-2. Bom. Então, essa é uma primeira coisa que nós não podemos esquecer. A segunda questão é como é que nós conseguimos sair disso? Nós conseguimos sair disso com vacina. Né? Quer dizer, nós tivemos 708, 708 mil mortos, mas nós aplicamos 735 milhões de doses de vacina nos brasileiros. E essas 735 milhões de doses de vacina é que fizeram a nossa a mortalidade cair e o, o, os, os, as novas é, viragens aí do, do vírus foram substituindo as mais letais e hoje nós estamos com uma, uma, um conjunto de variantes circulando no mundo e aqui no Brasil que tem grande capacidade de espalhamento, Embora tenham baixa capacidade de matar, mas nós estamos tendo internações por Covid-19 e estamos tendo óbitos, principalmente é, de, das pessoas mais frágeis. E entre as pessoas mais frágeis estão as crianças. Crianças que têm a pior cobertura de toda a população. Somente 5% das crianças foram vacinadas contra a Covid-19. Então, elas são um grupo que nos preocupa muito. Daí a importância do Ministério é, já ter colocado em campo e estar divulgando a importância da vacinação contra a Covid-19. Todos os frágeis, os idosos, os portadores de comorbidade, as crianças, as grávidas, terão que tomar. Uma dose adicional da vacina. É, é óbvio que quanto mais gente tomar, mais os que não tomarem estarão protegidos, por, por causa da diminuição da circulação do vírus dada à população vacinada. Mas nós precisamos incentivar que as nossas crianças sejam vacinadas. A vacina é segura. Veja. De novo, nós aplicamos 735 milhões de doses de vacina e a mortalidade caiu. Então, não há dúvida sobre é, quem sofre com essa pandemia. Sofre com essa pandemia os não vacinados. E mesmo assim, né, temos aí também agora à disposição do SUS medicamentos específicos nas unidades de saúde. Para os muito frágeis, é né? para os muito frágeis. Por quê? Porque o remédio é muito caro. Então, os muito frágeis, que têm maior probabilidade de morrer, são os candidatos a tomarem um medicamento que é eficaz, que resolve e diminui a mortalidade. Então, essas duas coisas não podem ser esquecidas. A importância da Covid-19 enquanto uma pandemia terrível e a importância da vacinação. Vamos ter que levar, sim, nossas crianças e os idosos vão ter que ir tomar a sua dose. Eu vou tomar a minha sexta dose. As novas variantes que surgiram, doutor Gonzalo, essa JN1, por exemplo, qual que é o nível de preocupação com elas? É, foi uma sopa de letrinhas imensa. Nós tivemos é, N variantes novas e vamos continuar é. tendo N variantes novas. Você previu é, isso é... também, né? Não, tem, tem erro. É, é, elas são fruto da evolução da natureza. É natural que apareçam as novas variantes num, num vírus que é relativamente simples, em que a mudança de uma de uma letra aqui, uma letra colar, cria uma nova variante. E dada, dado o número de casos novos que nós temos no mundo inteiro, as novas variantes são naturais por assim dizer então vamos continuar tendo novas variantes agora essas essas ocorrências a maioria delas se concentra no espaço em que o vírus utiliza para invadir o nosso corpo E por que que é ali porque é através desse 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 pedaço do vírus que ele consegue penetrar nas nossas células e colocar as nossas células a trabalhar para o seu processo reprodutivo. Então isso é, é não, não causa nenhum tipo de surpresa que você tenha novas variantes e continue tendo novas variantes. E a característica dessas novas variantes qual é? Bem, se ela, se ela conseguiu fazer com que as outras fossem colocadas de lado é porque ela tem uma vantagem. Qual é a vantagem? A capacidade de disseminação. É, e, e até agora não, não tem nenhuma relação com capacidade de matar, com a letalidade. Tem com a capacidade de se espalhar. Nós vamos continuar tendo aparecimento de novas variantes na medida em que a doença continue existindo e ela continuará existindo, não tenho a menor dúvida. O, o, o vírus SARS-CoV-2 veio para conviver conosco. Nas vésperas de todos os invernos daqui para frente, enquanto nós não conseguirmos produzir uma vacina que dure mais tempo, nós vamos estar tá tomando ah, as doses de reforço contra o SARS-CoV-2. Por quê? Porque quando chega o inverno, a gente tende a se aglomerar, a se fechar. E isso significa aumentar o número de casos. Aumentar o número de casos com uma população de pessoas frágeis, os idosos, as crianças, as gestantes, os portadores de comorbidade, vão levar a casos e os casos vão levar a óbitos. Pequeno número em relação ao que nós vivemos no passado, mas será um número significativo por causa da capacidade de atingir milhões de pessoas. Eu lembro bem como o senhor previu né, tudo isso, as variantes, a incorporação na, ca na carteira de vacinação. Eu, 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 não, eu não previ nada, isso tudo está escrito é, nas é, estrelas, entendeu? O protocolo, eu, é. Viria Ritali. <laughs> boa, doutor. É, pergunta aqui de utilidade pública da Regiane, agradeço também pelos dezão e pela boa pergunta. Quem teve Covid, precisa esperar quanto tempo? Para tomar pé... o reforço. Em tese, a gente pensa em algo em torno de no máximo seis meses, é, porque nós estamos aprendendo ainda sobre essa doença da mesma forma que nós estamos é, buscando novas, novas alternativas de tratamento para essa doença. Então, é um caminho, nós estamos andando nesse caminho. Quanto tempo dura a, a proteção? É, novas vacinas que estão, os grandes laboratórios estão, estão testando continuamente. É, tudo isso é um espaço de aprendizagem, é uma doença muito nova. Nós começamos com essa doença em 2020, nós estamos em 2024. São só quatro anos de aprendizagem. Tem muita coisa para a gente aprender ainda, mas em torno de seis meses deve ser a espera. Boa, doutor. Aliás, nossa querida assim, e agora a Marlene está contando que também pegaram o Covid. Né? Enfim, muito é, aqui. E o problema da Covid hoje são as, os, as pessoas frágeis. Então, os idosos sempre. Né? Idoso acima de 60 anos, é acima de 60, mas os mais perigosos são os mais velhos, os acima de 70, 80 anos. As, os portadores de comorbidade, pessoas que têm uma doença que é importante para ele. Né? Então, uma doença ou um conjunto de situações de doença que fazem com que aquela pessoa tenha uma menor resistência a gripes, resfriados, a qualquer doença que se some. As crianças, porque as crianças não foram expostas as doenças, então qualquer doença nova pode causar um estrago um pouco maior, principalmente porque as crianças estão aprendendo a vida, né? Então tem muito problema de alergia, tem muito problema de pele, tem é porque porque estão se aclimatando nesse mundo aqui recém saída da barriga da mãe. É... As gestantes, porque as gestantes estão num processo de transformação, então elas estão fragilizadas. Porque elas estão se acostumando a trabalhar com, com um novo ser lá dentro. Né? É, os profissionais de saúde também, por quê? Porque são muito expostos à doença. Então, esses são, essa é a população de risco que certamente vai ser procurada para tomar as doses de, de reforço é, ou seja, aumentar a sua proteção. Enquanto isso, nós vamos continuar tendo a, a, a doença circulando aí no verão, no inverno, o ano inteiro. Basta se aglomerar e encontrar alguém que esteja com o vírus. E se você não estiver adequadamente protegido, lembrando que a vacina protege contra doença grave e morte. Nem sempre ela vai proteger contra ter a doença. E quem tem a doença, principalmente sem nenhum tipo de proteção, tem uma segunda condição. Pode, a, a, a maioria das pessoas provavelmente não irão morrer, não vão ter uma doença grave, mas poderão ter Covid longa. Nós estamos cada vez mais preocupados com a Covid longa e com as consequências da Covid longa. De novo, é, tem como diminuir a gravidade dos problemas da Covid longa? Tem como diminuir a gravidade da, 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 das doenças, mas isso tem um investimento necessário parte, por parte do SUS, por parte dos planos de saúde, para enfrentar os, os problemas decorrentes da Covid longa. Né? Uma última sobre isso, meu caro doutor Gonçalo, e pode abordar. É... Covid longa, porque eu tô vendo até disfunção erétil como um possível efeito. Agora eles vão dar atenção, né, doutor? E aquela, como é que chama? Névoa mental? Névoa, névoa mental. Você fica meio esquecido, as coisas ficam perdidas no meio da cabeça. A Simone pede aqui um pouco dessas sequelas. Tem sequela. É diferente a sequela da Covid da Covid longa? Como é que. As sequelas da Covid. Da, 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 que nós chamamos de Covid longa são as sequelas da COVID, né, então se teve é a mesmo. COVID e Já são, a COVID longa é a sequela, tá? É a sequela. Peguei, boa, valeu doutor. E aí você tem um sem número de, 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 de sinais, de sintomas, né, essa, essa da, da impotência aí, da, da... você, eu não tinha ouvido falar, você, você leu, com certeza, em algum lugar... Saiu... E, e... E, e é lógico que deve, tudo pode estar acontecendo. Né? Os mais clássicos são esse da nevo a perda de força física, a diminuição da capacidade respiratória. É, enfim, é, é, esses sinais que, na média, duram três a quatro meses para se afastarem. O que, que o sistema de saúde pode fazer? Fortalecer o organismo do ponto de vista de exercícios físicos, de ações programadas por professores de educação física, fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, para diminuir o impacto desses principais sintomas é, no nosso corpo, também os problemas ligados ao olfato e, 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 e sabor, né, a sensação de sabor, que, que, a, COVID, que a COVID traz. Tudo isso pode ser melhorado. Nós sempre temos alguns instrumentos que nós podemos utilizar para a reeducação do nosso corpo e com isso melhorar a capacidade dele se recuperar do, desses eventos aí. Né? Então é importante que a gente tenha a noção de que a Covid longa tem o que fazer, mas tem que encontrar esse o que fazer no sistema único de saúde, nas unidades básicas de saúde. Bom, só para pontuar, gente, para não ficar de sensacionalista, a história da disfunção vem de uma nota técnica aqui. Eles colocam como uma coisa mais improvável, né? como efeitos, sequelas mais provável, essa nota do Ministério da Saúde cita dificuldade de concentração e memória, essa conhecida como névoa cerebral, Perda prolongada de olfato e paladar, alterações cognitivas como sintomas mais comuns. Aí depois dizem que as condições também podem afetar outros sistemas. Quem diz é o Ministério, né? Como sistema cardiovascular, respiratório, gastrointestinal, mental, músculo, esquelético, higiene urinário. Boa. Então, só para pontuar a informação. Mas cada caso é um caso. Né? O Gunter disse aqui que está sentindo certos efeitos dessa Covid longa. Eu senti também certa. Dificuldade de concentração, Eu tive umas covid bem pesadas. Uh, Marlene pergunta remédios, doutor tem restrições? Assim? Veja, o, o principal remédio hoje que está disponível para tratar é o Paxlovid. Agora é um medicamento que, em média, o tratamento sai por algo em torno de dois mil a dois mil e quinhentos reais e é uma, um medicamento que deve ser utilizado precocemente. Não. <coughs> Frente aos primeiros sinais da doença, o Paxlovid deve ser tomado. Nesse momento, geralmente, eu não sei se o Paxlovid, é... que deve ser utilizado precocemente, ele trata a doença. Eu não sei se a pessoa vai ficar grave ou não. Então, como é um remédio caro, eu devo encaminhar esse remédio para as pessoas que têm maior probabilidade de ter uma doença grave. Então, quem são as pessoas que têm maior probabilidade? Os mais frágeis. Por isso que nas unidades básicas de saúde é, o que é identificado é a possibilidade daquele portador, daquele doente, aquele cara que tem SARS-CoV-2 de desenvolver uma doença mais grave. Qual é a probabilidade? É a fragilidade. Quanto mais frágil, maior a probabilidade de ter uma doença grave. Então, estes são candidatos a tomarem as doses, não são muitas, mas as doses que estão disponíveis no SUS para diminuir a probabilidade da ocorrência de uma doença grave. Então, é uma decisão difícil. A maioria das pessoas que vierem a ter a doença dificilmente vão ter acesso ao Paxlovid. Tem para vender na farmácia? Tem para vender na farmácia, mas vocês viram aí a notícia: 4 mil reais. Então não é. não vai ser fácil tomar o Paxlovid. Então não conte com o Paxlovid, procure se proteger. Se, essa é outra questão: como é que a gente se protege, né? Primeiro, tomando a vacina. Segundo, ambientes é, muito fechados e muito cheios de gente é uma chance grande de ter a doença porque o vírus continua circulando. Então, é, vai viajar, vai ficar dentro de um ambiente fechado? Dizem que oh, dizem não, o avião é um local muito seguro. É, o, o, o sistema de filtragem é, do, do avião filtra o vírus, porém tem dois momentos muito perigosos. O momento inicial, quando você entra dentro do avião, tem um momento em que o sistema de ar condicionado não está ligado. E quando termina, ao desliga desligam-se os motores, são os motores que geram energia para você conseguir ter o sistema de ar condicionado funcionando. E aí, naquele período, até você taxiar o avião, parar o avião, e alguém ligar o sistema externo de ar-condicionado, você fica sujeito ao que tiver tossindo dentro do avião. E sempre tem gente tossindo dentro do avião. Então, um pouco de cuidado, de preferência, nesses momentos é importante é, se precaver e utilizar a máscara, né? é, para se e, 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 mais um cuidado e evitar pegar uma doença desnecessária, né? E é uma doença que se pega em ambientes fechados com circulação a, inadequada é, de ar. Né? Tempo passa, mas a pandemia está aí ainda, né, doutor? A gente não, não pode deixar, esquecer disso. Não é mais pandemia, é uma, é uma endemia, é uma, é uma, é um vírus que está presente no ambiente, que se nós o encontrarmos e não estivermos adequadamente protegidos, temos o risco de pegar a doença. E é uma doença bastante chata, mata cada vez menos, mas é uma doença que é, pode trazer consequências, como é o caso da Covid longa. Mas a OMS mudou o status assim, porque era pandemia... Teve essa não, já, já, até onde eu sei, nós já não estamos mais no status de pandemia. Ah, muito bom. Ô, doutor, vamos mudar o assunto? Fale, não vai. sei se é a saideira, mas estamos aí num ano novo se abrindo, né? tivemos o primeiro ano do governo Lula, muitas perspectivas e iniciativas importantes de área da, na área da saúde, não preciso nem citar a vacinação, né? um governo que incentiva a vacinação, a Recuperamos importantemente a cobertura vacinal das, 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 das vacinas infantis. Tem cidade. Aliás, eu vou, te, eu vou fazer outra pergunta, mas é, a queda de vacinação foi menor do que estava. Teve um, teve uma melhor nesse índice, não teve? Eu não levantei, doutor, sobre conseguimos, isso. Mas... conseguimos teve, melhorar é, da, do total de vacinas. Somente uma das vacinas, nós não conseguimos melhorar a cobertura, se não me engano, é da varicela. As outras doenças preveníveis por vacinação, todas, a cobertura eh, começa a chegar próximo de onde nós deveríamos eh, que elas chegassem, em torno de 90%, 95% de cobertura. Então, já é um sucesso o atual governo na, no que diz respeito a essa importante medida que são as taxas de cobertura vacinal das doenças imunopreveníveis pelas crianças. E aí entra outro fator que você elencou, né que é esse histórico do Brasil na vacinação. Né, um país com 200 milhões de habitantes, um sistema de saúde que leva a vacina para o país inteiro, é realmente impressionante. A gente lamentava, né, doutor, como o Bolsonaro atacava, uma coisa que é tão difícil de construir, mas então o dano, apesar de existir, né, apesar de ser talvez o momento do Brasil com o maior movimento anti-vacina, talvez, da nossa história, não foi tão profundo, talvez, quanto eles gostariam. né, o mas ainda assim compromete, né, doutor? É, não deixa de ser grave, claro, né? É complexo. Mas o Brasil mantém seu sistema de vacinação, então, ativo e o dano foi um pouco menor do que até poderia ser, talvez. Né? Você diria isso? Foi menor porque nós não tivemos a reintrodução de poliomielite. A grande doença que havia muita preocupação com a reintrodução é a poliomielite, por causa da, da possibilidade de você ter pessoas portadoras de deficiência, crescer o número de pessoas portadoras de deficiência, que é uma, uma doença que é uma paralisia é, que, que sobe no nosso corpo, uma paralisia ascendente. Né? Mas nós não tivemos nenhum caso de poliomielite. Começamos a ter casos de sarampo é uma doença preocupante porque ela tem uma mortalidade associada à ocorrência de, novas, de novos casos, eh, principalmente nas crianças mais frágeis né? Os, as, as crianças eh, que têm problemas de, de, de subnutrição e nós tivemos a reintrodução da insegurança alimentar no Brasil, nesses últimos quatro anos de governo. Né? Então, o que nós havíamos conseguido andar desde os anos 2000 na redução da insegurança alimentar, nós voltamos para trás e passamos a ter casos de desnutrição grave. Estas crianças com sarampo são condenadas. Né? O sarampo mata mesmo. Pois bem, mas não houve um crescimento muito grande de número de casos. de Difteria, não tivemos casos de difteria. Enfim. As doenças imunopreveníveis. E agora a, a taxa de cobertura vacinal voltou a, a crescer e a reintrodução do mais médicos. Vamos lembrar que no governo anterior nós chegamos a ter 15 mil médicos, é, particularmente entre os cubanos, né? mas cada médico atende 3 mil pessoas, 15 mil médicos atendem. 45 milhões de pessoas. Nós mandamos 15 mil médicos embora, nós deixamos 45 milhões de pessoas sem acesso a tratamento médico. Então, a reincorporação do mais médicos, agora, um modelo diferente, não através dos médicos cubanos, deu um impacto fundamental na atenção básica. A atenção básica é onde você resolve a maior parte dos problemas de saúde da população. O grande problema que nós estamos discutindo nesses dias, aí você deve ter visto aí na, na mídia, não porque a, a medicina privada, os planos de saúde são um desastre. De fato, estão. por que, que eles estão um desastre? Porque eles não têm atenção primária. Quer dizer, eles não conseguem ter um modelo inteligente de atender a maior parte dos casos que acontecem na, na na assistência à saúde. A atenção primária, através do, do, do programa da estratégia da saúde da família, é o nome do milagre brasileiro. Né? O, tivemos aí o cara da Microsoft lá elogiando o SUS brasileiro. O que que o SUS brasileiro tem? O SUS brasileiro tem agente comunitário de saúde e médico de família. Basicamente é isso. Né? Depois tem um nível de atenção médico secundário e terciário que faz um monte de transplante, que atende pacientes com AIDS, que está conseguindo ganhar a batalha contra a hepatite C. Mas o fato é que é esse conjunto de coisas que nós chamamos de SUS. Agora, o impacto importante é a atenção primária. O impacto importante é a estratégia da saúde da família. Daí mais médicos serem fundamentais. Então, fundamental para esse processo de, de atenção à saúde. Nesse sentido, o Ministério da Saúde recuperou muito espaço perdido no governo anterior. O Ministério da Saúde tem problemas? Tem problemas. O Ministério da Saúde é um ministério muito técnico e a, a tendência é que ele seja dominado por pessoas que dão pouca importância. Para os políticos, mas os políticos existem. Veja este idiota que está fazendo o que está fazendo com o padre Júlio Lancelotti. É um total idiota, ele está querendo é, encontrar um jeito de a, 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 conseguir é, chamar a atenção para ele. ele. só está fazendo isso. O padre Júlio Lancelotti é a cereja do bolo dele para que ele consiga ter audiência na categoria que que, que que o assiste o Ministério da Saúde ignora esse tipo de, de político só que o político existe e, e essa tem sido uma das razões pelas quais o centrão e não sei o quê criticam muito o Ministério da Saúde lá a gente nunca é ouvido bom é... para que que eu vou ouvir um, um monte de imbecis como este Sabe? De fato, não existe nenhuma explicação para ouvir, exceto fazer política. Né? Se o Lula não estivesse fazendo política, como nós estaríamos governando o Brasil? Não estaríamos. Iríamos estar caminhando de novo para um processo é, danoso de impeachment. Né? Então, é essa inteligência estratégica de fazer política. É, que tem limites, é óbvio que tem limites, mas tem que fazer, né? Quer dizer, às vezes parece que Lula e Haddad são de partidos diferentes, né? mas não são. Né? Estão usando uma, uma, uma inteligência emocional para conseguir governar o país nos tempos que nós estamos, que fomos nós que elegemos esse legislativo que está aí. Com o qual. Executivo e judiciário tem que conversar. Então, nesse sentido, o Ministério da Saúde tem uma fragilidade, é uma fragilidade muito técnico. Precisaria ter uma capacidade de sem entregar os dedos negociar alguns anéis, como estamos conseguindo fazer de uma forma geral com o executivo. Até quando? Não sei. Né? Vamos ver. Como é que esse governo daqui para frente vai conseguir ir, ir se movimentando nesses meandros tão complexos da política? Né? Tem certeza que você não se formou em ciência política, doutor? Eu gosto muito dessas análises, são assim diretas, simples entendimento. Né? Assim, você transmite com uma clareza muito. Uhum. Acho que quem fala de saúde, né, todos esses termos técnicos que é realmente um planeta quase próprio quando entra na política, é só assim muito fácil. Nada Mas... além de obviedades, viu, Rafa. <laughs> mas obviedade com valores importantes, né, professor, é, doutor? No momento em que tanta gente acha que o céu é vermelho, o planeta é dominado pelo comunismo, importantíssimas declarações. Aliás, eu tenho os números aqui se eu estou mais médicos. Olha só o número dos mais médicos, de médicos, não mais médicos, aumentou 105% em 2023. É claro, o programa voltou a existir, tudo mais. Só que é um número do governo diretamente, né? Mas enfim, temos mais então, médicos funcionando. Mas mais médicos que faz com que a atenção primária funcione, que esse primeiro contato da população que, que, que precisa resolver um problema de saúde aconteça e, e tendo o médico lá ela vai conseguir encaminhar o seu problema de saúde. Grande parte dos problemas de saúde a gente estima 80% dos nossos problemas de saúde são resolvidos pela estratégia da saúde da família, que não é só médico, é o médico, é a enfermeira, que é muito importante, é o técnico de enfermagem, é, é, é a capacidade da equipe escutar o que o cidadão está precisando. Então, por isso a estratégia de saúde da família é tão importante. E quem resolve os seus problemas na estratégia de saúde da família. Não precisa ir buscar o hospital, pronto-socorro, atolar o resto do sistema. Por isso que a resolutividade conferida ao sistema único de saúde pelo Mais Médicos e pela Estratégia de Saúde da Família é tão grande, tão importante. Né? Isso se esqueceu. no A UPA não resolve nada, Sueli, você está certíssima. Né? Quem resolve é o atendimento contínuo. É o, o médico da estratégia de saúde da família que te atende hoje, te atende amanhã, te atende depois da manhã. Né? Então ele atende o mesmo paciente com um conjunto de queixas semelhantes. A UPA qual é o problema da UPA? A UPA atende, o cara vai lá atende. No outro dia ele vai lá, mas é outro médico. São plantões. Então a UPA é feita para atender emergência, urgência. Não foi feita para atend o atendimento contínuo. Então é fundamental que a gente entenda minimamente o funcionamento de um sistema de saúde para conseguir dar respostas mais adequadas para a população, coisa que, por exemplo, o setor privado não está conseguindo fazer. Sempre excelente. Tem uma saideira aqui, meu caro doutor, que você citou rapidamente a questão de insuficiência alimentar. Veio na minha mente um artigo do Estadão, publicado em dezembro, que até hoje tem alimentado certos canais de extrema direita, por conta, assim, da, diria eu, da baixeza do argumento. Eu fico muito triste de dar esse tipo de notícia. E a matéria essa aqui. Eu, eu, eu peguei aqui pelo Google, gente, porque, né, o Estadão daquela... Bom, oh, consigo dar o print aqui. A Sutil Fake News, artigo de opinião, tá? O Coluna, que, enfim, já interpretam como se fosse verdade absoluta. O título é a sutil fake news sobre a fome que ajudou a definir a eleição brasileira. O título é péssimo, esse Fabiano Lano aqui é um repórter, se vocês pararem para interpretar, vocês verão que o título é contraditório em si, né? Se, o... se seria uma fake news sutil, como é que ajuda a definir a eleição? Então não é sutil, o título em si já é péssimo. Aí, né, frase de impacto diz aqui o autor de que 33 milhões de brasileiros passaram fome em 2022, não estava correta. O conceito não era exatamente de fome, mas de insegurança alimentar. A gente falou bastante sobre isso no passado. O <laughs> que, que é insegurança alimentar, né, doutor? O que, que é... é insegurança alimentar não é fome. É não ter o que comer, né? <laughs> é troca de... Você troca alimentos de qualidade por outros de pior qualidade, fica com menos não, nutrição. Não, não só isso, é, é, é ausência de alimento também. É ausência. É é não ter as quatro as três refeições garantidas né o, o café o almoço e o jantar então, isso é insegurança alimentar que você não morre de fome não morre mas passa fome né? essa a, a leve né é, é, Porque são, é, são níveis são níveis é, e e algumas pessoas que têm uma incapacidade adequada de fazer a sua digestão, por exemplo, as crianças e os velhos, de novo, nós estamos falando dessa, dessa, das, das áreas mais frágeis nossas, é, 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 esses sofrerão muito mais com a insegurança alimentar. Insegurança alimentar, que nós tínhamos caminhado muito é, até 2015, 2000, começo de 2016. E a partir de 2015, 2016, com a emenda constitucional 95, o Dr. Michel Temer é o capitão deste pedaço, continuado depois pelo capitão propriamente dito, é, construíram insegurança alimentar. E a, junto com a insegurança alimentar, para uma população não de 33 milhões, mas menor do que essa, veio a, a, a fome a subnutrição e a desnutrição voltamos a ter casos de desnutrição grave no Brasil coisa que nós não tínhamos desde o início dos anos 2000. Que que o provo... que que ocasionou isso? A ausência de políticas públicas voltadas para a questão da segurança alimentar a partir de 2016. Então tem nome tem endereço, tem CEP, a, a questão da fome no Brasil. E esse repórter é um repórter a serviço da Faria Lima. Né? Mas tem que ter assim, uma consciência tão baixa, né, doutor? Num país em que 33 milhões estão com insuficiência alimentar, fome cara vai me dar argumento para a extrema-direita que promoveu isso, né? dizendo que isso interferiu nas eleições. Esses 33 milhões, só para deixar claro, gente, são pesquisas que juntam insuficiência alimentar leve, moderada e grave. Eu não lembro de cabeça os três números, mas se você somar os três, dá 33 milhões. E todos estão na casa ali dos milhões e milhões de cidadãos brasileiros. Depois que o governo Bolsonaro promoveu né? tudo aquilo, toda aquela atrocidade contra a população Yanomami, por exemplo, vai vir um repórter dizer isso, enfim. Essa, esse artigo é de dezembro, mas eu encontrei ontem, circulando ali entre canais extremistas, é. E eles usam pra dizer, né? eleição foi roubada, mentiram, o Lula mentiu, fake news do bem. Cara, que, que, a gente precisa de mais despertador, mais doutor Gonzalo e o Estadão, que fazem, hein, Estadão? Jornal centenário, passando todos os dias vergonha, todos os dias alimentando a extrema-direita. Eu fico triste dizer isso, gente, porque é um eles jornal importante. Toda, toda a grande imprensa está tá, tá viciada é. nessas coisas, porque eles estão a serviço do capital, né? não tenho a menor dúvida disso. Então, TV é. Democracia está de parabéns. Então, obrigado, doutor. Em geral, eles ficam alimentando bolhas, assim, né? durante o governo Bolsonaro, claro, muitas investigações sobre o Bolsonaro tiveram uma base muito forte ali no campo do centro-esquerda e tudo mais, mudou o governo. Eles têm essa lógica de que tem que ficar metendo pau em partido. Ah, é proibido apoiar partido, coisa que não é verdade, porque o PSDB eles apoiam, e... e o mercado também, né? Aí apoiar o mercado pode, enfim. Verdade sobre a imprensa tradicional, que eles mesmo não dizem, né? O jornalista tem esse péssimo hábito de falar mal de todo mundo, mas na hora de falar de si ele dá aquela... <laughs> é, tristeza. Aqui a gente é muito transparente nesse sentido também, tentando superar essas amarras de uma imprensa oligopolista. E aí, com a ajuda, claro, do nosso querido doutor Gonzalo, todos os especialistas que tornam isso possível. E acho que é isso, doutor, foi uma entrevista cumprida, cheia de pontos Muito importantes. Me agradeço enormemente, meu caro. Muito Sempre obrigado, continuar. obrigado pelo convite, estou à disposição de vocês, um abraço para Bruno e um abraço para todos os nossos internautas e bom ano, né? Estamos no começo do ano, dia... próximo dia de reis, né? É, é. Amanhã. É amanhã. Amanhã. Então, Na minha voltura, Espanha, voltura. vou comemorar. É. <laughs> tá bom. Um abraço. Tchau. Obrigado, doutor. Bom dia de reis. Bom 2024 pra gente. Tudo de bom. Muito grato, somos, né? Cara Maria. É... O doutor sempre faz essa <laughs> consulta informal, doutor. Da próxima, eu vou te perguntar sobre certas circunstâncias que eu tive no meu dente. <laughs> essa gente deixa pra próxima <laughs> Obrigado, meu querido. Tchau, Tudo tchau. de bom. Bom dia, bom dia. É, meu Deus, que, como é bom, né, gente, começar o ano com pessoas inteligentes que tratam os termos com a seriedade que eles merecem, né? Cara, que tristeza essa matéria do Estadão. E essa é só uma do, do Estadão, viu? Eu, eu tô ignorando o jornal, mas quando eu vi essa aí, artigo de opinião relativizando a fome, gente do céu. Mas aí você vê que essa galera realmente não tem escrúpulos. Lisiane, bem-vinda, minha querida, a membro do nosso canal. Eu tô achando que eu vou começar a incentivar, não agora, mas no futuro breve, gente, as pessoas a virarem membros, porque eu fico mais é mais claro para mim na hora de saber quem de quem destacar o comentário, porque o Super Chat e o Pix são muito enganosos nesse sentido, né? Ver esse simbolozinho aqui, esse símbolozinho dos nossos membros, é muito fácil saber quem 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 apoia. Para eu destacar o comentário, porque em breve eu posso acabar esquecendo um de vocês, não é o que eu desejo fazer. Bom, não estou no momento dos agradecimentos, eu tenho últimos conteúdos aqui para mostrar para vocês, gente. O último é um vídeo que eu confesso que eu não consegui assistir de três minutos, mas que eu sei que tá, é notícia, porque está circulando em tudo quanto é canto. Entrevista do diretor-geral da Polícia Federal ontem a Globo News, falando sobre o escândalo da BIM. Algumas. Eu vi algumas aspas dessa, isso eu vi, por isso que eu separei também, né, sem preocupação de colocar absurdos por aqui, que é uma coisa que a gente sempre trabalha para evitar, obviamente. Mas vejam, três minutinhos, fala importante do diretor-geral da Polícia Federal ontem, a Globo News, Andrei Rodrigues, destacando né, a extrema gravidade desse escândalo da BIM. Três minutinhos e pouco eu volto aí para a gente fazer os agradecimentos e trazer. Acreditou em umas últimas manchetes, vejam aí. O que eu hoje posso é, dizer, a ferramenta nas, no seu uso regular, diria assim, no uso próprio dela, ela permite o rastreio mediante a invasão dos, dos aparelhos, não é? Tá, já vi que eu devia ter assistido sim o vídeo. Essa ferramenta é o software First Mile. Uma, elaborado por uma empresa israelense, que através de leo, geolocalização, né, torre de celular, consegue monitorar a localização de celulares em tempo real, realmente. O que o Andrei, diretor-geral da PF, diz aqui é que os dados coletados por esse sistema espião israelense foram parar justamente em Israel, um país que, não preciso dizer que está em um conflito bélico de escala mundial, né? Com esse contexto, ele, eu lembro que ele está falando da ferramenta First Mile, usado para espionar possivelmente até 30 mil cidadãos brasileiros por 10 mil por ano, 30 mil no total, e é isso que fala o André Rodrigues. Escândalo da BIM, que possivelmente, provavelmente irá eu, envolve o Ramagem, se não no campo da ação direta com corrupção, como suspeita preliminarmente a PGR, no mínimo no campo da omissão. Vejam aí. É apenas monitoramento de antena, ou seja, há monitoramento telefônico, é, de sinais, não de dados de, de voz ou de, de mensagens, mas de sinais que apontam a localização exata que essas pessoas estão. E aí, a partir de cruzamentos de informações, olha, o celular do Andrei está aqui, do Otávio está aqui junto, ou seja, eu posso concluir que eles se encontraram em determinado momento, é, em determinadas circunstâncias. É, e, portanto, isso traz uma, uma série de, de, de consequências, né, de fato, que é, monitoram e monitoraram é, é, pessoas, que aquelas que já são de domínio público: né, jornalistas, professores, sindicalistas, políticos, é, é, juízes, enfim, é, pessoas que não há justificativa técnica legal para o monitoramento. A BIN chega a dizer que esse equipamento foi devolvido em 2001, é isso mesmo ou não? Eu não tenho a precisão das datas aqui, Valdo, mas é, é, houve o um monitoramento num período, é, se, salve é, é, engano, de um ano né, de utilização dessa ferramenta e os dados lá permaneceram, né, é, sendo utilizados, sabe-se lá como. E daí a necessidade da Polícia Federal ter é, é, feito a operação e a operação é importante lembrar tem o parecer do Ministério Público, tem a autorização do Poder Judiciário. Né, e que nos levou a trazer essas informações. A busca na nuvem foi a partir dessa é, investigação. A investigação que afastou dois servidores da BIM, lembrando esse contexto também. A apreensão de computadores da, da própria agência foi a partir dessa operação e a prisão de, de duas pessoas também, que é, foram, no dia da operação, demitidas. Né, cujo processo estava. Já tinha enfim, um PAD aberto. Já tinha um, um, um processo a, é, finalizado né, uhum. é, pela demissão dos servidores. E eles foram demitidos naquele dia da operação. Agora, é, é, diretor, é, 30 mil pessoas, o, o senhor citou jornalistas, juízes, policiais. Mas qual é, assim, é o traço que une? É, eu sei que é difícil, que une essas 30 mil pessoas. Era um quê? que a Bin tinha interesse nessas pessoas? Era uma oposição? Era alguém que poderia atrapalhar os planos do governo? O objetivo era político? Otávio, é, o, o que eu posso dizer, né, a partir dos elementos que, que já são de domínio público, é que, em regra, eram monitorados, eram acompanhados pessoas é, é, de posição contrária a, ao governo anterior. Né? Mais que isso, eu não, não poderia dizer, enfim, de relação entre elas e tal, porque isso é investigação é, está em curso e, e vai apurar todos esse, esses detalhes e, ao final do, desse inquérito policial, é, esperamos é, relatar isso tudo com detalhes, identificando todas as pessoas que foram monitoradas e, principalmente, as pessoas responsáveis pelo monitoramento. Porque, eu repito, é cláusula pétrea da Constituição, é uma ilegalidade que uma agência é, que não tem atribuição de polícia judiciária. É, faça monitoramento de, de cidadãos brasileiros ou estrangeiros. Não tem propriamente novidade, né? mas aqui é o diretor-geral da PF falando de até 30 mil brasileiros possivelmente espionados, com destaque claro para opositores do governo Bolsonaro. Né? Imagina, gente, tamanho desse escândalo gigantesco, pesadíssimo, né? envolvendo a mesma BIM, que viraria depois grande suspeita no caso do 8 de janeiro, né? com omissões. Atuações muito contestáveis de certos membros do GSI, aquele que deu água. O próprio Gonçalves Dias foi, no mínimo, assim, ingênuo, segundo ele mesmo disse, na CPMI do 8 de janeiro. Muito sério, né, esse, gente, esse tipo de espionagem. Em tempos de inteligência artificial, ainda, galera. Não bastasse toda a circunstância, toda a situação ali envolvendo as manipulações possíveis via inteligência artificial, ainda temos. Um quadro desse de um governo possivelmente espionando seus cidadãos. Essa coisa atroz. Né? Tem um último assunto aqui para tratar com vocês, que eu entendo merece certo destaque. que lembro do Marcelo Ramos dizendo que eles estão avaliando dentro da Petrobras. Ele não quis entrar em detalhes, né? O consultor da presidência da Petrobras sobre possível recompra da refinaria da Bahia a Landulfo Alves. Estão avaliando, eu não sei muito bem se podem avançar, se não vai, não tenho muito um, um, uma avaliação prévia disso, mas o que eu posso dizer é que, segundo a Controladoria Geral da União, tal refinaria foi vendida a preço abaixo do mercado. É importante isso aqui, né? Porque Bolsonaro com os árabes, aqui a gente está falando desse fundo Mubadala Capital, isso aqui é uma auditoria então, da CGU, apontando fragilidades no processo de venda. Da refinaria Landufo Alves, na Bahia, ao fundo Mubadala, dos Emirados Árabes Unidos. Chama atenção o comprador, porque esse fundo dos Emirados Árabes Unidos é meio obscuro. E é um dos países que deu joias para o senhor Bolsonaro. Né? Vamos lembrar disso também. Muita gente apontando suspeita de corrupção. Joias em troca de favores na refinaria. Pode-se suspeitar disso. Sendo um fundo também tão obscuro, eu não sei se as investigações vão caminhar. Para apontar a corrupção, mas constatado aqui, portanto, por essa auditoria da CGU, fragilidades, um processo de venda que foi feito, teve desfecho em novembro do, no, de 2021 no governo Bolsonaro por 1 bilhão de dólares, 1 bilhão,65 bilhão de dólares, rebatizado como Refinaria de Mataripe. O empreendimento fica em São Francisco do Conde, na Bahia e é gerido pela Aceleia, empresa criada pelo. Mubadala Capital, subsidiária do trilionário fundo sediado em Abu Dhabi, que, que pertence à família real dos Emirados Árabes Unidos. Aqui o Metrópolis lembra, né, como Bolsonaro foi presenteado já por integrantes da família real dos Emirados Árabes Unidos, com objetos de, de alto valor, como um relógio de mesa, cravejado de diamantes, enfim, os presentes a gente lembra bem, né, não eram só dos Emirados Árabes Unidos, tinham também da Arábia Saudita. Caso é, Perspectiva da CGU que a venda dessa refinaria, parte do projeto FIO, se deu aqui por meio de um termo de compromisso de cessação de prática entre a petrolífera e o CAD o Conselho Administrativo de, de, de Defesa Econômica. Assinado em junho de 2019, tal, tal, tal. E esse termo de compromisso foi. Assinado cinco meses depois de o CAD abrir o um inquérito administrativo para investigar o suposto abuso da Petrobras em sua posição dominante no refino de petróleo no Brasil, para que a apuração fosse arquivada, o compromisso entre a Estatal e o CAD pretendia estabelecer as condições de concorrência para incentivar nova, entra nova entrada de empresas no mercado de refino. Mas, agora, relatório da CGU aponta que, ao manter o processo de venda em meio à pandemia, a avaliação do valor da refinaria foi feita abaixo do valor do mercado. A estatal avaliou o quanto a instalação valia entre abril e junho de 2020. Vocês lembram abril e junho de 2020 que estava acontecendo no planeta Terra, né? Estava estourando a Covid pelo mundo. E ali havia a grande incerteza. Então, eles basearam o valor de mercado naquele momento. E o momento mudou, né? Os principais indicadores macro, macroeconômicos que norteiam o valor de uma refinaria estavam em queda livre naquela época, os preços de derivado do petróleo, expectativa de crescimento do PIB pelo mercado, e, e preços de, e, e expectativas de preços futuros do petróleo. Então, a refinaria foi vendida com uma avaliação menor, né? De que ela valia menos do que realmente vale. Significa que há corrupção? Não, mas é mais um indício, né? se a polícia federal vai conseguir chegar nisso ou não são outros 500, mas chama atenção, né? mais um elemento ali contestável, diria eu por parte do governo Bolsonaro vendendo nosso patrimônio é governo patriota, é bem patriota ajudando outros países, impressionante isso, realmente impressionante, impressionante a Cecília viu aqui o vídeo do padre Júlio com o Tame Viranda eu tenho uma fala disso aqui, né? eu vou destacar para vocês, eu tenho ela na mão até. Eu, eu, eu tenho o Padre Júlio falando na live do Tami Miranda, do vereador Tami Miranda, que, de, que quer retirar a sua assinatura, coisa que eu não sei se é possível ou não, mas em plenário certamente não votará a favor depois de toda a repercussão que a gente viu. Esse vídeo aqui é curtinho, tem um minuto. Vou destacar então a palavra do Padre Júlio nessa live com o vereador Tami Miranda, do PL, né? que chama atenção. Tua gentileza e a tua transparência. Aliás, é uma característica tua, a autenticidade, essa transparência. Eu agradeço muito. É muito importante que, mesmo que nos joguem em posições falsas, antagônicas, nós somos capazes de romper essas barreiras. E só na verdade, na simplicidade, na humildade, na coragem afetiva a gente pode romper essas barreiras que colocam às vezes colocam pedras nos nossos caminhos e ao invés de fazer muros nós vamos fazer pontes e é tão bom poder estar com você poder é, nos olharmos um ao outro e, e com todo respeito com toda dignidade e, e estarmos juntos unidos para servirmos os nossos o apoio do Tami Miranda a essa CPI chamou a atenção porque o padre Júlio já saiu em defesa do vereador no momento anterior, né? Se ele foi ingênuo, ele Tami Miranda de acreditar no extremista da MBL ou não? No mínimo ingênuo foi, né? Porque a gente sabe que a MBL, Tami deveria saber também. Mas de fato, o, o requerimento do CPI contra as ONGs, né? Cita ONGs, o requerimento não fala do padre Júlio, que acontece que depois nas redes, o tal do extremista da MBL ficava falando do Padre Júlio, de máfia da, da máfia da miséria, ele chama. Aliás, é um oportunista da MBL típico, né? A lá, mamãe Falei, Gabriel Monteiro, Eu vi agora há pouco a publicação desse sujeito do extremista Rubinho Nunes jurando, né, que vai fazer é, vai conter bailes funk em periferia em defesa do cidadão de bem, aquele papo todo. Eles têm essas pautas, né, Gabriel Monteiro, mamãe Falei, eles selecionam certos assuntos que entendem que podem angariar apoio a eles, votos, consequentemente, e ficam batendo nessa tecla. É tática, né, gente? É tática Essa gente nunca fez nada pelo país. Mas nada mesmo. É uma hipocrisia danada. Fala, o governo gasta muito. Vê, vê lá o gasto do Rubinho Nunes. É né? um milhão e meio com festas. É ótimo. Né? Esse pessoal gasta bem. Viva o liberalismo. Pra, pra eles, né? Muito lamentável esse tipo de coisa. Mas, enfim, graças ao apoio dos nossos despertonautas, temos, no mínimo... Microfone, voz e o espaço aqui, muito adequado jornalístico para fazer esse tipo de denúncia e de avaliação. Repito, tudo graças a cada um dos espertonautas que colabora, mantém esse jornal no ar em suas 853 edições, batendo todos os dias a nossa meta de apoio. Nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta. Nós dobramos a meta. Vamos ver se dobramos a meta, se batemos a meta, o que aconteceu. Antes de entrar na meta, apenas, gente, um dado aqui interessante: meta de desmatamento. Bom dado, está no UOL. Desmatamento caiu 50% na Amazônia, mas subiu 50% no Cerrado em 2023. Outro secretário executivo do Ministério do Meio Ambiente, o João Paulo Capobianco, comentou né, a situação do Cerrado, que é grave de fato, elencou aqui conquistas. Factuais do governo Lula de cara a queda dos desmatamentos na Amazônia. Sai esse número agora de 50%, que, se eu lembro bem de memória, o Capô já tinha comentado ontem, né, o secretário executivo do Ministério do Meio Ambiente, e ele alertou para a situação do Cerrado. Para quem viu a entrevista, você deve lembrar que eu até citei a situação da Espanha, que lida com uma circunstância de desertificação muito séria. E, bom. É... Grave situação do nosso clima, né, gente? O clima tá realmente assustador, em certa medida. Mas bom, vamos para os nossos apoios. Estrela inaugurou aqui nossa lista de colaborações. Muito obrigado, minha querida, com doisão logo cedinho de manhã, um pouquinho antes da gente entrar ao vivo. Marta Mendes deixou em cão em solidariedade ao Breno Altman, mas em grande ajuda também para o nosso jornal. Obrigado, querida Marta, por tudo que você faz por nós. Márcia, dez anos de colaboração de Super Sticker. Agradeço do fundo do coração, Regiane deixou o e pergunta devidamente respondida pelo Dr. Gonzalo, que sempre faz uma espécie de consultoria médica informal aqui, né? Eu vou perguntar da, da paralisia que eu tive aqui no dente. Depois. É brincadeira, eu tá resolvido isso também, não, nem precisava, tava mais fazendo piada ali. E, e foi bom, foi bom, foi sempre boa entrevista com o Dr. Gonzalo, né? Obrigado, Regiane, pela pergunta e a colaboração, Eliane, pelos doisão também, muito obrigado, minha querida, do fundo do coração. Is, Irmina, Irmina e Isabel, nossas duas queridas despertonautas que tem nome começando com a letra I. Né? Muito obrigado. Vem uma colaboração depois da outra, por isso que eu estou citando elas assim. Muito obrigado. As duas. E é a todos. Né? Elisiane virou membro do canal. O nosso link para o grupo exclusivo do WhatsApp está na aba Comunidades. Elisiane, caso você queira participar. é Aqui no canal você tem vídeos, né? Ao vivo, tem aquelas coisas ali em comunidade. Você vai encontrar o nosso link em postagens um pouquinho abaixo da última. Tá lá. Se não achar, pode me avisar amanhã. E... e eu dou uma atualizada naquela aba, mas tá ali. Acho que é o segundo post, se não me engano, porque eu fiz um ontem lá no, na aba comunidade. ele muito obrigado também, querida, pelas, pela colaboração de Cincão. E a Neide Linhares, deixa 16 e 90 de colaboração nos levando a 70 reais e 90 centavos de ajuda por super chat e vou ver aqui nossos pics galera já sei que tem alguns de vocês né? deixa um bom dia para querida Érica que tá aqui na área, falando que o Tommy, o Tommy foi corajoso, né? retirar apoio quando você está sob pressão do MBL, eu sei o que gera realmente né? Até eu, alguns seguidores do, do MBL conseguem ser piores do que seus líderes Realmente, eu, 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 eu também não fico feliz em dizer isso. Né? O MBL tem uma capacidade de radicalizar jovens, principalmente, que chega a ser assustadora, gente. Claro que eles se inspiram muito nos Estados Unidos, né? exploram muito essa linha dos incéus. Galera armamentista, é muito sério o que acontece na nação, né, galera? Não à toa a gente está aqui também todos os dias, literalmente lutando lutando. Não só para ficar no ar, mas em defesa de democracia, de verdades. É uma coisa muito séria. Muito séria. A Erika tá dizendo que trabalha próximo do capô. Tá chique, hein? Tá chique. <laughs> tá chique. Depois me conta lá no privado mais detalhes disso, que eu fiquei curioso agora. Fiquei curioso. Temos últimas colaborações aqui, gente. Eu acho que vamos bater na meta, viu? Porque tem um pixão de 50 do querido Carlos Bento, que muito nos ajuda. Acho não, né? É que eu sou ruim de matemática. A gente tinha 70 reais de apoio, mais 50 do Carlos Bento. Já foi batida a meta. Chega a 120 reais e 90 centavos precisamente batida a meta. De R$120,00, vocês sabem que o nosso objetivo vira dobrar a meta, né? Dobramos a meta. Vamos ver se dá para dobrar a meta. Apesar que acho que não, né? Eu sou ruim de matemática, mas tem mais é, Cinco de apoio da nossa querida Dona Iracia. Aliás, obrigado, Carlos, por todas as colaborações. Também expressivas que você faz por aqui. Mas sim, quando a nossa querida dona Iraci, fique bem, minha querida. Beba muita água, Covid é uma coisa séria. Né? Eu fiquei péssimo as vezes que eu peguei essa coisa. Péssimo, péssimo. Aliás, preciso voltar lá. que Eu tomei vacina no começo, ali, abril, maio de 2023. Estou precisando tomar o um reforcinho da Covid. Possivelmente vou lá com a minha mãe esse fim de semana. Vamos ver. Né? Muita água, Iraci, descanso. né? E vai se recuperar, minha querida, com certeza disso. E mantenha-nos informados sobre a sua situação. E o nosso apoio se conclui aqui com mais vintão de Pix, da também querida Eriane, que muito nos ajuda, minha queridíssima. Ajuda muitíssimo, de fato. Batida a meta, então, 145 reais. Estamos de primeira classe hoje no Jornal do Despertador. Lógico, claro, querida. Eu sou presidente de banco, querida. Ou Sérgio, presidente do Banco de É lógico que a gente bate a meta, somos prestadores de serviços sérios, democráticos. E aí, na primeira classe do jornalismo nacional. Obrigado, gente, por todo o apoio que vocês dão por aqui do fundo do coração. Júlia escreve, vamos, vamos de dobrar a meta e comemora a Irmina. Muito legal, gente. A segunda, acho que volta o professor James, viu? Precisa de horário dobrado. <laughs> E a Bruninha tá na expectativa de ir hoje à tarde lá para o Padre Júlio, gente. Ela teve ali uma questão de organização com eles e tal. É, e acredito que ela irá de tarde. Eu estou vendo se eu vou junto ou não. Tem alguns compromissos aqui, não tenho certeza, mas é, possivelmente segunda-feira temos conteúdo gravado lá na Caracolândia. Não vou prometer, apesar de já ter prometido ontem, né? Mas prometer coisa no jornalismo é complicado, que às vezes não dá certo, às vezes a pauta cai. Jornalistas do meu coração não façam como eu, evitem promessas, porque depois às vezes é difícil de cumprir. <laughs> aqui promete uma entrevista, que é mais banal, né? Quando se promete um furo de jornalismo, a chance de sair pela culatra é gigantesca, gigantesca. E bom, eu acho que é isso, gente. Acho que temos todos, todos os conteúdos atuais. Tão pipocando aqui falas. Sobre o 8 de janeiro, né, Múcio? Múcio disse que havia vontade de golpe, mas chefes militares não aderiram. Faltou combinar isso, Múcio, com o então comandante da Marinha, né? Que, em tese, segundo o tenente-coronel Cid, deu aval para os intuitos golpistas do senhor Bolsonaro. É, mas, enfim, hipocrisias à parte. O Múcio até um visto mais como ingênuo do que mal intencionado. Apesar de também ter certas dúvidas ainda sobre isso. Certas graves dúvidas, né? Afinal, como disse o Rudá, é um pessoal que comanda armas. Sempre que tem arma em jogo nas mãos de alguém, a dúvida paira. Né? Irmina pede aqui que eu vá tomar vacina. Vou tomar assim que possível, minha cara. Esse fim de semana acredito que dá pra ir lá. E vou me proteger, porque é necessário. Bom, gente, acho que estamos muito atualizados. Muito bom jornal. Tem última informação aqui, essa um pouco mais banal, né? Sobre um militar punido pelo exército, até de uma forma meio banal, diria eu. Como é que é cantar o hino? Rapidamente aqui, deixa eu ver. Tinha separado essa notícia e perdi, gente. Cadê essa bendita notícia? Eu perdi a notícia. Ah, vamos lá. Exército Militar. Hino acho que é um encontro com isso. Ah não. Vai sair gente é, cantando o hino do exército. Não, não é isso. Exército pune Major que mentiu sobre ordem para cantar o hino. Agora sim, essa aqui. Não vou entrar em tantos detalhes, mas enfim. Punição vinda do exército brasileiro. Decidiu punir dois militares por participação nos atos golpistas de 8 de janeiro. Puniu um oficial com três dias de prisão e o outro com advertência. É bom, né? Mas se o comandante da marinha nada sofreu, sequer foi investigado propriamente. Vocês imaginam um militar de baixa patente. Triste mania do nosso país de olhar os pequenos tiranos e não os grandes tiranos, né? Mas bom, militar que ficou três dias detido em um batalhão do Exército teve que responder se deu a ordem para um subordinado cantar o hino nacional dentro do Palácio do Planalto no momento da invasão. Tem um vídeo disso, no momento que eles estão andando ali cantando o hino. Algumas imagens mostram justamente isso que eu digo para vocês. Na apuração do, ex do Exército, um sargento que apareceu cantando com os manifestantes diz que teria recebido a ordem de seu superior, um major. Mentira. Ao, ao ser questionado se havia dado a ordem, o major negou. No entanto, as evidências captadas pela sindicância apontam que sim, foi o superior hierárquico do sargento que dá ordem. Então é ele quem deve ser punido. Segundo o um general ouvido pela coluna durante as investigações, os militares que admitiram cantar o hino afirmaram que se tratava de uma tentativa de acalmar os manifestantes. No caso em questão, o militar teria sido punido por mentir e não por dar a ordem para cantar o hino. Vocês veem, gente. Que mole. É, que coisa. A identidade não foi divulgada. Impressionante, gente. Que triste, cara. Que um exército brasileiro nesse aspecto tanta anistia, tanta impunidade, tanto corporativismo, mentirada. E a gente que paga, né? E a gente que paga. É lamentável, cara. Triste, triste mesmo, gente. Tanto devemos fazer ainda contra esses ridículos tiranos. Aqui vão citar o Caetano, né? Com sua música. Ridículos tiranos, justamente. É bom. Falaremos muito ainda sobre isso ao longo da semana que vem. E vou deixar vocês, então, às 9 da manhã partirem para o fim de semana. Segunda-feira voltamos com o Jornal Independente, também, às 5 e 10 da tarde. Viu, galera? Então... Deixem aí na agenda de vocês... Compromisso importante com o jornalismo... Primeiro às 7 da matina... Depois 5 e 10 da tarde... Na, na edição de segunda-feira do Jornal Despertador... Acredito eu que teremos de volta... Nosso querido professor James... Que deixou não só saudade... Mas muita, muitos assuntos ainda... Que a gente precisa da avaliação dele... Né? Assuntos internacionais... Não são minha absoluta especialidade... Eu até deixei eles um pouco de lado... Por não ter... Né, o expertise Do nosso querido doutor, nosso querido professor James, aqui no nosso despertador. E, bom, gente, agradecendo, portanto, novamente Carlos Bento, Eriane, Iraci, pelas colaborações via Pix, mas também Estrela, Marta Mendes, Márcia Mazelli, Regiane, Eliana, Irmina, Isabel, Lisiane, Sueli e Neide, pelas colaborações. Nós ficamos por aqui e vamos. Ah, calma aí. Dois comentários aqui. Meu marido alemão gostou muito do meu jeito de falar, claro e devagar. <laughs> que da hora. Mas ele manja português, então, né? Suponho, cara. Cecília. Acho muito legal isso. sabia. minha tia também, ela brasileira, né? Mudou pra Espanha. E o marido dela, italiano, fala um português assim melhor que muito brasileiro. <laughs> Devo dizer. É muito legal ver como, né? Nos casais, um pega a língua do outro. Os filhos é uma coisa. São uma coisa assim, impressionante. Minha priminha nasceu na Espanha, eu falo espanhol fluente, né? italiano fluente. No português ela dá umas deslizadas na fala, mas entende tudo. Tudo. Essa história dos bilíngues, trilíngues, até os sete anos, são, é realmente impressionante. Né? Realmente impressionante. Repetir a fala do editor-chefe. Editor-chefe da TVD, o Panusio, você está perguntando, o cara Maria Cristina. Tem o nosso e o editor-chefe de outro jornal, talvez? Ah, do Capô Bianco, você diz? Talvez. Acho que é isso que você está colocando, né? Ou do Marcelo Ramos. Ontem tivemos um jornal também muito importante do ponto de vista informativo, né? O Capô trazendo o secretário-executivo... Capô, Capô eu digo porque ele foi apresentador da TVD, né? Tinha uma conexão aqui, então a gente conhece ele de olho no olho. Né? Quase amizade. Conheço pela Bruna também, padraço dela e tudo mais. E ele contou sobre índices de desmatamento no Cerrado, que tem aumentado. Né? Hoje saiu o número aqui de desmatamento caindo pela metade na Amazônia, 50%, mas subindo 43% no Cerrado. Né? No agregado do ano, para os dois biomas, perda de vegetação caiu 18% em comparação em 2022. O Capobinha contentisse alguma coisa sobre a atuação de governadores nesse contexto também, né? Que... A gente pode levar em conta. São então, governadores ali de Goiás, Distrito Federal, bolsonaristas, né, gente? E, enfim. É, da onde nada se espera, é de lá que não vem nada mesmo. Citando uma frase também que Panuzzi adorava relembrar por aqui, se eu não me engano, do Barão de Tararé. É isso, né? É isso. E aí dados do INPE agora mostram que em 23, 5.151,6% de quilômetros quadrados. Na floresta amazônica foram desmatados, é um número alto ainda, mas 5 mil quilômetros não é pouca coisa, né quero dizer, mas uma redução de 50%, a gente tem que le levar em conta né, que é, as autoridades, os governos trabalham com esses indicadores de aumento, baixa, quando há uma baixa significa que as coisas estão sendo bem feitas, quando aumenta é porque estão errando. Né? Não preciso dizer que no governo Bolsonaro foram uh, recordes e recordes e recordes, uma coisa realmente impressionante. Eu não sei se é essa sobre o Marcelo Ramos ele não quis entrar em quase detalhes sobre uma possível recompra da refinaria Landufo Alves ele falou que estão cogitando avaliando mas que não pode entrar justamente porque ele está em sigilo mas se avançar algo nesse sentido lembre-se que foi aqui na TVD onde eu, eu mesmo pela primeira vez vi esse assunto sendo tratado eu não sequer saber que eles estavam cogitando recomprar essa refinaria mas tem que ver também né porque se foi vendido abaixo do preço Vão, ver, vão recomprar eventualmente por qual valor? No mesmo? Hum. Hum. Dureza, hein? Ainda assim talvez valha a pena, porque daquela refinaria privatizada estão vindo índices altíssimos de gasolina, de combustíveis, realmente. Né? Realmente lamentável isso, isso. Érica pergunta: cadê o Panuseira? <laughs> tá, tá lá em Minas, né? A Bruninha que está aqui em São Paulo, e o, a gente deve chamar ele com mais frequência a partir. Desse ano, né? Semanalmente, vamos ver como é que fica isso. Mas tá com aquele projeto de venda de cursos para candidatos nas eleições municipais de 2024 agora. E parece que é um curso, um projeto que pode dar bastante certo. Né? Eventualmente até nos ajuda aqui, quem sabe? Com um orçamento para marketing, um estagiário que a gente há tanto tempo sonha para ajudar nos recortes. Quem sabe? Torçam aí e a TVD, se tudo der certo, vai longe. Eu esqueci dos números do Cerrado, né, gente? Calma aí. Esqueci os números do Cerrado. De desmatamento não quero deixar isso passar batido, porque são, ainda mais para o pessoal do Distrito Federal, dessa região, né? Goiás, são números importantíssimos. O índice de desmatamento no cerrado é o maior para o período de janeiro a dezembro, de, de janeiro a dezembro desde 2019. primeiro ano completo da série histórica do DETER. Sistema né, de do INPE aqui, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o melhor para avaliar dados de desmatamento. Não precisava contratar outro satélite não, viu, Mourão, como a gente <laughs> muito bem frisou ao longo do governo Bolsonaro. O INPE faz ótimo trabalho. Então aqui acumulado na Amazônia, né, de desmatamento, vocês veem que estoura durante todo o governo Bolsonaro, tendo o um ápice aqui em 2022 de recorde de desmatamento, portanto, nossa, o um crescimento de 2018 para 2019 é assustador de desmatamento na Amazônia, né, gente? Subiu de 4.900 e 51 km para 9.000 9.177, impressionante. Lá em cima ficou esse índice né, em 2020 2021, continuou na casa dos 8.000 8.200 mil quilômetros quadrados desmatados, chegou a 10.277 quilômetros desmatados, quilômetros quadrados desmatados na Amazônia em 2022 caiu pela metade, gente. Vocês têm noção da importância e como é difícil conseguir esse índice? Ontem o capô foi pouco analítico, né, dizendo que a, a, a mera postura diferente do governo tem responsabilidade nisso, óbvio, né, maior fiscalização, tudo que se viu na mega operação contra garimpeiros, o desmatador ilegal, fica pensando, será que pode acontecer contra mim? Pode, ele pensa isso. Assim como durante o governo Bolsonaro pensava o contrário, né, se ele tá dando a nicha para todo mundo, o presidente está do nosso lado e vamos lá, né, o presidente extremista no caso. E é o que acontece? Recorde de desmatamento, coisa que afetava também o agronegócio, né com boicot, eventuais boicotes, críticas, suspeitas, então não é à toa que o agronegócio também foi um dos setores responsáveis por esse aumento do PIB, tem toda uma circunstância em torno disso, índices ambientais também estão nessa esteira, né? além de outros aspectos aí já de escala mais econômica propriamente. Sobre Cerrado que está a má notícia, né? desmatamento no cerrado que é uma coisa que está mais preocupante sempre ficou ali na casa dos quatro, cinco mil quilômetros quadrados chegou a sete mil oitocentos quilômetros quadrados desmatados nesse ano de 2023. então é um índice que considerando a entrevista de ontem do secretário executivo do Ministério do Meio Ambiente aqui no despertador já está sendo levado em conta pela pasta né eles estão com isso em mente e e vamos ver como fica toda essa circunstância mas menos mal temos Marina Silva e não o desmatador geral da República nosso relator Ricardo Salles como ministra do meio ambiente né Marina respeitável Ricardo Salles não nunca foi é um extremista apenas que mente assim sem piscar inclusive que chama muita atenção né ah, gente Monarque, amigos judeus, estou começando a entender na pele um pouco do que vocês passaram na Segunda Guerra. Mano, que que é esse moleque, cara. Ele falou que teve mais contas do YouTube barradas. Se defendesse o pele das fake news, Monark, você saberia por que foi bloqueado no YouTube, né? Mas não sabe, ninguém sabe. Porque o Pele das Fake News não avançou. E. E portanto não vigora, né? Mas enfim, ele tá se mitimizando. Mas cara, isso aqui relativiza o Holocausto, viu, monarca Sua situação tá longe de se comparar ao genocídio, mano. não é nível do moleque, cara. Que que é isso, cara? Que que é isso? De novo, relativizando aspectos envolvendo o nazismo. Né? Ele que pediu liberdade de expressão para nazista? Que circunstância. É um moleque radicalizado. É um moleque mais é maior de idade, né? E muito mais rico do que qualquer um, qualquer um aqui da TVD, quero dizer. Com muito menos caráter, também diria eu. Radicalizado, cínico. Né? Falou que teve todos os canais apagados do YouTube. Você não é, né? O meio de produção aqui. É... é o YouTube. É o YouTube que detém tudo. Se ele quiser fechar nosso canal agora, ele fecha. E eu vou reclamar? Claro, mas o que eu posso fazer? É como se a gente estivesse num shopping aqui. O debate público hoje, inclusive, corre num shopping. Como se fosse um shopping, um ambiente privado, quero dizer, né? que traz necessidade de muita reflexão por parte da opinião pública da imprensa, né? Afinal, imagine uma praça grega de debate democrático, considerando, deixando de lado, né? como aquela democracia também tinha aspectos relativos, escravidão é um deles, por exemplo, mas nesses aspecto de democracia direta que a gente puxa lá para a Grécia antiga, né, um debate direto onde todos votavam Passando pelo sistema de representação, com populações já muito maiores, escolhendo representantes no Congresso, porque era impossível levar todo mundo para a praça pública debater assuntos de interesse nacional. Temos agora um cenário em que o debate, antes feito em ambiente público, ou pelo menos pela imprensa também, submetido a regras muito claras, mesmo que não sejam atendidas em inúmeras ocasiões, a situação agora é o debate público acontecendo em ambientes privados, em shoppings. Aí você imagina, vai fazer uma eleição num shopping, o shopping vai garantir que o cartaz do fulaninho X tenha o mesmo espaço do fulaninho Y? Depende dos interesses do shopping. O que, que eu estou dizendo? O debate público hoje, ocorrendo nas redes sociais, ocorre em função do interesse dessas redes sociais. Parece uma coisa muito simples e que pode parecer paranoia, mas não é. Primeiro que não são empresas do Brasil, né? são de outro país outros países, TikTok chinês, muitas outras estadunidenses, o que já é possivelmente uma situação problemática no, no ponto de vista de soberania e de dificuldade de acesso aos donos dessas plataformas e aí, considerando os algoritmos obscuros, sombrios das redes sociais que ninguém sabe exatamente como funcionam, considerando que o setor é dominado por um oligopólio, então não é um shopping, é um oligopólio de shopping em que o ambiente o, a discussão pública acontece. estou dizendo tudo isso porque não é à toa que a extrema direita tem ascendido em escala mundial no planeta nesse, nesse momento. as redes sociais estão por trás disso. Trump, Milley, Bolsonaro são provas vivas disso. a Argentina ao contrário da nossa Humilde e triste nação na da anistia, não fez anistia para os seus militares, puniu uma série deles, militares da ditadura, quero dizer. Eu estou lembrando isso porque muitas pessoas atribuíram né, a eleição do Bolsonaro com a falta de uma punição, uma justiça de transição, no período ditatorial para o democrático, mas. Apesar disso, provavelmente ser um fator por trás da vitória do Bolsonaro e todo esse apoio explícito, descarado, golpista, ao militarismo, na Argentina a gente viu um cenário diferente, onde o extremista venceu num país que fez justiça de transição usando o que as redes sociais, usadas por também quem Bolsonaro e Trump, as redes sociais estão por trás disso em larguíssima medida, gente. A gente pode especular né, que eles são mais habilidosos para usar as redes sociais, eu diria que eles são mais mau caráter do que o campo progressista. As pessoas de centro-esquerda, quero dizer. Ou de centro, que seja. Tem pessoas progressistas de centro também. Não muitas, mas tem. E, bom, é preciso falar sobre isso. E eu estou já antecipando esse debate porque em 2024 tem, já está surgindo uma grande expectativa de avanço, no mínimo, do debate. Da, do pele das fake news que pode realmente ser voltado e não descartaria isso não viu é uma coisa realmente que estão cogitando por aqui num ano de eleição municipal inteligência artificial o moraes, moraes tem tá pressionado nesse sentido também enfim a gente vai seguir acompanhando o caminhar dessa história lembrando que o Orlando Silva ainda é o um relator da do pele das fake news né o que... É bom, porque a gente pode trazê-lo aqui para conversar. Nara escreve que liberdade de expressão não é habitar terra sem lei. Monarca que pega sua bicicleta e vá vender jornal dos Estados Unidos. Pior que você viu que ele, Nara, que ele foi lá pros Estados Unidos e ficou fazendo um mimimi nos Estados Unidos, dizendo, ah, tudo aqui é pago. Nunca ouviu nada dos Estados Unidos, cara? É, é tudo pago mesmo. Aliás, eles adoram os golpezinhos por lá. O tal do livre mercado que eles dizem, né? É muito propício para golpes. Assim, um vendedor enganando um cliente, quero dizer. Aí, ah, ele me enganou, mas você comprou de boa fé, fica nisso. Tem muitos poréns na tal potência hegemônica do planeta Terra. Muitos poréns, né? Semana que vem a gente volta a falar disso com o professor James. Estou me enrolando aqui na análise, né, gente? Vou liberar vocês. É, realmente tem muita dificuldade de encerrar os nossos, nossos jornais, mas segunda-feira estamos de volta, 7 da matina, graças ao apoio diário dos nossos despertonautas, graças ao engajamento, graças à necessidade jornalística que o nosso país tem, é, infelizmente diria eu que pede, clama, exige profissionais sérios, trabalhando em prol da sociedade, não enganando-a, né, Monarque Estadão, Extrema Direita serão combatidos, essa turma se combate, o Estadão também, porque ele entrou numa linha indefensável, mas enfim obrigado gente, tamo juntíssimo segunda-feira, Despertador e Jornal Independente, hein, deixem na agenda aí que, acredito eu, vai ser muito bom pro nosso país. Tamo juntos. Obrigado por tudo. Qualquer coisa, tô nas redes sociais, arroba Rafael Brusa, só me procurar por lá. Vou pro meu primeiro merecido descanso, merecido café da manhã, depois pro merecido pro meu cachorro. Passeio com ele. E começo assim o dia. Já com o um descansinho pro fim de semana. E isso depois de alguns trabalhinhos que ainda tenho que fazer por aqui. Gente, obrigado. Tudo de bom. À disposição no WhatsApp, nas redes sociais para tudo que precisarem. Tenham um ótimo fim de semana, segunda-feira, de importante, um ano do 8 de janeiro. Veremos. Veremos como será e o que mais vai acontecer no país até lá. Bem, gente, obrigado. Tudo de bom, um ótimo dia, ótimo fim de semana. E encerrando essa primeira semana de Despertador no Ano, desejo um excelente 2024 com muita saúde, paz, harmonia. União, União para todas as famílias do Brasil. Obrigado, gente. Tudo de bom. E até segunda-feira com mais Jornal Despertador e de tarde, Jornal Independente voltando para estrear suas edições de 2024. Valeu, galera. Tudo de bom. Ótimo dia para todos. Ótimas, ótimo fim de semana e ótimo ano. Valeu. Tchau, tchau.